Boa tarde a todos. Vamos retomar a 47a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Solicito ao secretário-geral que anuncie o primeiro processo dessa tarde. Boa tarde a todos. forma que há uma pequena inversão de pauta, e o próximo item a ser deliberado será o item 13, na sequência 47, conforme tinha sido já decidido pela presidência da, da reunião. Então, item 13, processo 48.500.00. 37.79.2005.6. Recursos administrativos interpostos pela Energia Mato Grosso, AMT, e pela Galera Centrais Elétricas Limitada, GACEL, em face do despacho 1610-2018, emitido pela Superintendência de Regulação Econômica e Estúdio de Mercado, SRM, que negou a aprovação do quinto termo aditivo ao contrato de comercialização de energia anterior a 2003, CCE 2003. VPMI 1119, AJU2000, celebrado entre as recorrentes. Diretora-relatora, Elisa Basto Silva. Por meio de carta número 72, de 20 de setembro de 2017, a Energisa Mato Grosso Distribuidora de Energia, EMT, apresentou o quinto termo aditivo ao contrato de compra e venda de energia elétrica, número 119, firmado entre a distribuidora e a Galera Centrais Elétricas Gasel. Requerendo seu registro em observância à Resolução Normativa 323, de 8 de julho de 2008. Em 28 de setembro de 2017, foi publicada no Diário Oficial a Resolução Normativa 783, de 26 de setembro de 2017, que revogou a Resolução Normativa 323, de 2008 e estabeleceu novos critérios e procedimentos para controle dos contratos de comercialização de energia elétrica. Em 17 de julho de 2018, mediante o despacho 1610, a Superintendência de Regulação e Estudos de Mercado, SRM, decidiu por não aprovar o quinto termo aditivo ao contrato de comercialização de energia, celebrado entre a EMT e a HCEL. Em 30 de julho de 2018, a HCEL e a EMT interpuseram recursos administrativos com pedidos de medida cautelar em face do despacho 1610 de 2018. No dia 10 de agosto de 2018, o processo foi sorteado ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento para análise dos pedidos de medida cautelar, os quais foram indeferidos pela diretoria colegiada por meio do despacho 2.649 de 20 de novembro de 2018. Em 6 de dezembro de 2018, por meio da nota técnica 201, a SRM avaliou os requerimentos administrativos em sede de juízo de reconsideração, concluiu pela improcedência dos argumentos apresentados pelas recorrentes. Na mesma data, solicitou à Secretaria-Geral da ANEL a distribuição do processo para julgamento do mérito dos recursos. Em 10 de dezembro de 2018, na sessão de sorteio público ordinário número 49, o processo foi distribuído por sorteio para minha relatoria. Em 11 de dezembro de 2018, por meio de minha assessoria, solicitei manifestação da Procuradoria Federal junto à ANEL quanto aos aspectos jurídicos trazidos pelas requerentes. Mediante parecer 60 de 6 de fevereiro de 2019, a Procuradoria Federal apresentou a análise dos aspectos jurídicos e, adicionalmente, indicou que não teriam sido observadas as regras vigentes para distribuição de processos, recomendando avaliação e cancelamento da distribuição do processo à minha relatoria. Com a devolução dos autos ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Em 13 de fevereiro de 2019, por meio do Memorando 60, minha assessoria solicitou a avaliação da Secretaria-Geral da ANEL quanto ao procedimento de distribuição adotado, em atenção à análise feita pela Procuradoria Federal. A SGE manifestou-se em 22 de fevereiro de 2019, por meio do Memorando 24, discordando da Procuradoria Federal. E opinando pela validade da distribuição do processo à minha relatoria. Nos dias 8 e 13 de março de 2019, recebi em reunião os representantes da EMT e da Gacel, respectivamente, para que apresentassem suas argumentações. Em 11 de abril de 2019, as empresas recorrentes apresentaram conjuntamente documento que caracterizaram como memorial complementar, com pareceres de juristas por elas contratados sobre a matéria em análise. Em 6 de junho de 2019, a EMT apresentou carta com retificação de erro material por ela identificado no protocolo da carta caracterizada como memorial complementar. No dia 31 de julho de 2019, representada por minha assessoria, recebi novamente representantes da EMT e da Gacel em reunião na ANEL. Por meio do Memorando 255, de 6 de agosto de 2019, minha assessoria solicitou à Procuradoria Federal parecer jurídico sobre o um memorial complementar. Em 20 de agosto de 2019, a Procuradoria Federal recebeu representantes da Gacel com participação de minha assessoria, conforme registrado no termo de reunião número 93. Mediante o memorando número 25 de 23 de agosto de 2019, solicitei manifestação complementar da Procuradoria Federal em relação ao suposto vício na distribuição do processo para minha relatoria. No dia 3 de setembro de 2019, por meio do memorando 283, minha assessoria solicitou à Superintendência de Gestão Tarifária a simulação dos efeitos para o consumidor da aprovação do quinto termo aditivo firmado pela MT e pela Gcel. A Procuradoria Federal emitiu o parecer 388 de 9 de setembro de 2019, esclarecendo as questões jurídicas relativas à distribuição do processo. Em 13 de setembro de 2019, Mediante o memorando 220, a SGT apresentou o cálculo preliminar do impacto da aprovação do termo aditivo para os consumidores do ambiente de contratação regulado para os consumidores da EMT. Por meio do parecer 474, de 4 de dezembro de 2019, a Procuradoria Federal apresentou análise jurídica sobre o memorial complementar. É o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhora diretora-relatora, como já, já relatado, a Procuradoria se manifestou por meio de três pareceres no caso concreto, e o resumo que se faz é que é inviável a aprovação do termo aditivo ao contrato em razão da prévia repactuação do risco hidrológico pela PCH galera. Antes de adentrar nos recursos interpostos, cabe tratar de questão preliminar levantada pela Procuradoria Federal referente ao rito de distribuição de processos na ANEL. Ao atender a solicitação de manifestação sobre os recursos interpostos, a Procuradoria Federal ampliou sua análise para avaliar o rito adotado na distribuição do processo em decorrência de uma manifestação oral feita pelos advogados das partes em reunião realizada nas dependências da Procuradoria. Nesse exercício, Considerou que houve equívoco no procedimento adotado pela Secretaria-Geral, pois o diretor originalmente designado para relatar os pedidos de medida cautelar seria a autoridade competente para também relatar o mérito dos recursos. Segundo a Procuradoria Federal, o suposto equívoco na distribuição, não obstante não tenha sido arguído pelas partes em seus recursos, por se tratar de matéria de ordem pública, pode e deve ser conhecido de ofício pela Administração Pública. A Procuradoria Federal alega que o diretor Rodrigo Limpe Nascimento foi originalmente sorteado para relatar o processo, o que inclui tanto a análise do mérito do recurso interposto pela parte, como eventual pedido formulado em caráter incidental dos mesmos autos, a exemplo dos pedidos de medida cautelar. Entretanto, em que pese o Código de Processo Civil ter retirado a autonomia do processo cautelar no âmbito da jurisdição civil, no âmbito das regras de processo, de processo administrativos vigentes na Anel, os pedidos de medida cautelar sempre receberam tratamento de, de demandas autônomas. Como destacado pela SGE, nesse contexto de autonomia, os pleitos cautelatórios não são decididos monocraticamente, mas por deliberação da diretoria colegiada, como no caso em análise cuja medida cautelar foi deliberada na Reunião Pública Ordinária nº 43, realizada em 20 de novembro de 2018. Para a Procuradoria Federal, a distribuição do processo à minha relatoria fere o princípio do juiz natural, consagrado no inciso 53 do artigo 5 da Constituição Federal. O dispositivo legal avocado pela Procuradoria Federal diz que ninguém será processado nem sentenciado, senão pela autoridade competente. Na ANEL, a autoridade competente para sentenciar é a diretoria colegiada. Ao diretor relator é conferida competência para analisar e relatar a matéria de forma imparcial, competente e aleatória, de modo que a distribuição do processo por sorteio público confere a mim a autoridade para relatá-lo. Ademais, no âmbito das regras processuais dessa agência, um pedido de medida cautelar e um requerimento administrativo interpostos de forma correlacionada nem sempre são analisados pela mesma pessoa ou área, haja vista competências delegadas às áreas técnicas para decisão do mérito em primeira instância. Assim, adotar o entendimento da Procuradoria Federal implicaria mudanças não apenas na distribuição dos processos, mas também no rito decisório. Isso porque, caso o pedido de medida cautelar e o requerimento administrativo tenham que ser tratados pela mesma autoridade relatora, seria necessário reavaliar a possibilidade de atribuir competência à área técnica para decisão de mérito. Em primeira instância, nos casos em que houver pedido de cautelar, ou de área técnica decidir também sobre os pleitos acautelatórios referente a questões para as quais já possui competência de análise do mérito, a fim de atender à interpretação sobre o princípio do juiz natural apresentada no parecer. Nesse aspecto, entende a Procuradoria Federal que, caso tenha havido requerimento administrativo que não tenha a natureza de recurso direcionado a determinada área técnica da Anel, como competência decisória sobre a matéria, e neste requerimento haja um pedido incidental de um pedido principal, a autoridade deverá se manifestar sobre ambos os pedidos, mesmo que mediante a prática de atos decisórios distintos. Reforça a Procuradoria Federal que a autoridade competente para julgamento, qualquer que seja ela, deverá se manifestar conclusivamente tanto sobre os pedidos incidentais como o pedido principal. A despeito desse entendimento, a Procuradoria Federal ressalta que, sendo prática rotineira de aplicação indiscriminada para todos os processos, o tratamento das medidas cautelares como demanda autônoma não viola os princípios da moralidade ou da probidade administrativa. Visto que observa o postulado da impessoalidade e não imputa prejuízo aos administrados. Assim, a Procuradoria Federal conclui que, embora não concorde com a interpretação da SGE, o que importa é que sua aplicação seja uniforme para todos os casos. No caso concreto em análise, o sorteio do novo relator para o mérito do recurso administrativo ocorreu conforme o inciso 4 do artigo 49 da norma de organização anel número 1. Um. O juízo de retratação foi exercido pela SRM, que manteve a decisão exarada no despacho 1610, encaminhado aos autos da Secretaria Geral para sorteio do diretor relator em conformidade com a norma organizacional. Cabe destacar que o procedimento semelhante tem sido adotado em diversos processos, inclusive em julgados recentes deste colegiado, a exemplo do processo 48500002963 que trata também de aprovação de termo aditivo firmado pela MT, cuja medida cautelar foi relatada pelo diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto e o mérito pelo diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Assim, concordando com a SGE, entendo que o procedimento de sorteio do processo à minha relatoria foi regular, razão pela qual sigo com a leitura do voto para o julgamento do mérito dos recursos administrativos. O despacho 1610 de 17 de julho de 2018 foi publicado no Diário Oficial no dia 18 de julho de 2018, de modo que o prazo recursal teve início em 19 de julho de 2018. Considerando o prazo legal de 10 dias, a data limite para sua interposição foi de 30 de julho de 2018, primeiro dia útil subsequente ao término da contagem de prazo. A EMT e a HCEL. Interpuseram recurso administrativo tempestivamente no dia 30 de julho de 2018. Logo, os recursos devem ser conhecidos. Cabe destacar que, quanto ao memorial complementar apresentado no dia 11 de abril de 2019, a Procuradoria Federal entende que a diretoria da ANEL não deveria conhecer as alegações supervenientes ao recurso, ainda que vertidas em pareceres jurídicos, sob pena de tornar o prazo recursal mero formalismo estéreo. Assim, examinadas as argumentações complementares e verificada a inexistência de vícios de ilegalidade, passo à análise argumentativa apenas da peça recursal interposta tempestivamente. Trata-se de recurso administrativo interposto pela MT e pela GCel em face ao despacho 1610, emitido pela SRM, que negou a aprovação do quinto termo aditivo ao contrato de comercialização de energia anterior a 2003, celebrado entre as recorrentes. De acordo com o que expõe a seguir, o presente voto é no sentido de conhecer os recursos administrativos e no mérito negar-lhes provimento, mantendo a decisão exarada no despacho 1610. O contrato de compra e venda de energia elétrica número 1119, firmado entre a MT e a Gcel, estabeleceu entre as partes a comercialização de 18,4 megawatts médios, referentes à pequena central hidrelétrica PCH Salto Corgão, Corgão para uma goiana, é uma <laughs> bela palavra, pelo prazo de 30 anos. <laughs> em agosto de 2017, a EMT e a HCL firmaram o quinto termo aditivo ao contrato de compra e venda de energia elétrica para redução total dos montantes de energia contratados Durante o período de 1º de julho de 2017 a 31 de dezembro de 2019, o registro do referido termo aditivo foi negado pela SRM, por meio do despacho 1610, tendo em vista que a suspensão dos montantes contratuais traria impactos negativos à tarifa dos consumidores, especialmente devido ao preço do contrato em 2017 ser de R$ 184,20 por megawatt-hora inferior ao custo médio de contratação da EMT de R$ 198, 198,38 por megawatt-hora. E a repactuação do risco hidrológico pela Gacel, conforme termo de repactuação do risco hidrológico número 39, que transferiu todo o risco ao consumidor, inclusive a energia secundária. Em seu recurso administrativo, a EMT defende que a data de protocolo do quinto termo aditivo estava vigente a Resolução Normativa 323, sendo, portanto, equivocada a aplicação da Resolução Normativa 783 de 2017 ao caso em análise e que a redução contratual pretendia, por meio do quinto termo aditivo, Pretendida por meio do quinto termo aditivo, objetivou aproximar o nível de contratação da distribuidora de 100% e, ao longo prazo, contribuir para a modicidade tarifária. Por sua vez, a HCL defende a inaplicabilidade ao caso concreto da resolução 783, visto que o artigo 23 da referida norma, ao estender a sua aplicação aos contratos já protocolizados, mas ainda não registrados, homologados ou aprovados, nada dispôs sobre termos aditivos. O registro ou aprovação do quinto termo aditivo com a correspondente concatenação da repercussão tarifária e, subsidiariamente, a preservação dos efeitos pretéritos do despacho 1610, a fim de reconhecer a incidência do quinto termo aditivo ao contrato de comercialização no período de julho de 2017 a julho de 2018. O primeiro aspecto questionado pelas recorrentes trata da inaplicabilidade ao caso em análise da Resolução 783. Que prevê a necessidade de aprovação do termo aditivo. A principal alegação é de que o termo foi firmado e teve o registro solicitado antes da publicação da Resolução Normativa 783, garantindo o direito ao simples registro do documento nos termos da Resolução 323. Para as recorrentes, o registro consiste em mera atividade de documentação. De modo que não caberia à ANEL negar a emissão do ato administrativo por razões de conveniência e oportunidade, mas, no limite, apenas analisar questões de legalidade. Contudo, apesar da distinção normativa entre o registro, aprovação e homologação, a adoção de uma ou outra modalidade não esvazia a competência da ANEL para análise meritória dos termos aditivos, sempre cabendo avaliação técnica e de conveniência. Especialmente no que diz respeito aos impactos nas alterações contratuais para os consumidores de energia elétrica. Como bem destaca a Procuradoria Federal, no âmbito da Resolução 323 de 2008, a ANEL possui a competência para realizar efetivo controle sobre os atos jurídicos celebrados pelas distribuidoras de energia elétrica que pudessem ter efeitos tarifários nocivos aos consumidores cativos, razão pela qual. Era legítima a negativa de registro para fins de produção de efeitos tarifários e acordos bilaterais que, apesar de reduzirem montantes contratados, resultassem em majoração tarifária. Tanto assim que o artigo 7 da Resolução Normativa 323 estabelecia que, para fins de processos de reajuste e revisões tarifárias dos agentes de distribuição, somente seriam considerados contratos homologados, aprovados ou registrados pela ANEL. Como se vê. O registro que se referia à resolução normativa 326 era condição de eficácia dos termos, de, termos aditivos submetidos à ANEL, tanto que os termos não registrados não poderiam surtir efeitos no processo tarifário. Assim, não se pode aceitar a tese de que a função do registro era simplesmente de documentação, pois levaria à conclusão inaceitável de que a agência não teria alternativa. A não ser reconhecer na tarifa aditivos contratuais lesivos ao interesse dos consumidores. Dito de outra forma, independentemente da aplicação da Resolução Normativa 323 ou da Resolução 783, a ANEL tem competência para realizar o exame aprofundado e consistente dos contratos de energia, com o objetivo de proteger o consumidor e garantir a observância das distribuidoras do dever de adquirirem energia ao menor custo efetivo. De todo modo, acrescento que a Resolução Normativa 783, que revogou a Resolução 323, foi taxativa ao estabelecer que todos os contratos de comercialização de energia elétrica estariam a ela submetidos, incluindo aqueles protocolados na ANEL, mas ainda não registrados. Dessa forma, ainda que diante da irrelevância da discussão frente à competência legal da ANEL para analisar os contratos de comercialização de energia, Entendo que se aplica ao caso em tela a resolução normativa 783. Assim, as análises realizadas pela SRM para fundamentar o despacho 1610 são condizentes com, a competências, com as competências legais da ANEL, não havendo vício na decisão que justifique sua invalidação. A HCEL, com base na Lei 13.203 de 2015 e na resolução 684, de 2015 decidiu repactuar o risco hidrológico, conforme despacho 55 de 2016 e termo de repactuação número 39 de 2016, transferindo todo o risco hidrológico ao consumidor, inclusive a energia secundária. Com a repactuação do risco hidrológico da energia contratada no ambiente de contratação regulado, os direitos e obrigações do gerador referentes respectivamente à liquidação de energia secundária. E ao deslocamento de geração hidrelétrica, decorrentes dos ajustes do MRE no mercado de curto prazo, foram cedidos para a conta centralizadora dos recursos de bandeiras tarifárias. Nesse contexto, com a repactuação do risco hidrológico no ACR, o gerador não pode dispor dos direitos e obrigações assumidos pelos consumidores, de modo que não cabe a descontratação e destinação ao ACL da energia cujo risco hidrológico foi repactuado. De acordo com a Procuradoria Federal, a leitura coerente da Lei 13203 é a de que, para gozar da, da proteção ao risco hidrológico de energia comercializada no ACR, objeto da repactuação, a energia deve permanecer no mesmo ambiente considerado para essa, trans, para essa transação de transferência do risco, sob pena de se criar um regime híbrido não suportado por qualquer interpretação razoável do texto legal. Neste sentido, entendo que a repactuação do risco hidrológico deve ser vista como uma condição proibitiva para a celebração do termo aditivo, uma vez que os geradores que repactuaram em caráter irrevogável e irretratável, o risco hidrológico no ACR, não podem deixar de comercializar a energia no ambiente regulado, abandonando apenas os riscos com os consumidores desse mercado. Como bem destacado pela Procuradoria Federal, a prévia repactuação do risco hidrológico impede por si só a descontratação. Ademais, ressalto que, no caso em análise, são flagrantes os prejuízos para o mercado regulado. O impacto da repactuação do risco hidrológico da PCH Salto Corgão, apenas, só um minuto, apenas no período de julho de 2017 a julho de 2019, custou mais de 26 milhões para os consumidores do ACR sem nenhuma energia associada. Logo, considerando que a HCL pactuou o risco hidrológico associado à PCH em referência, entendo como acertada a decisão de não aprovar o quinto termo aditivo ao contrato de compra e venda de energia elétrica número 119. A HCL, em seu recurso ainda, requereu o registro ou a aprovação do quinto termo aditivo com a correspondente contenção da repercussão tarifária e, subsidiariamente, a preservação dos efeitos pretéritos do despacho 1610. A contenção da repercussão tarifária foi adotada em decisão recente da diretoria colegiada que tratava da aprovação do termo aditivo firmado entre a MT e assalto Jauru Energética, no âmbito do processo 48500002963. Entretanto, naquele caso não houve repactuação do risco hidrológico pelo gerador, diferença que considerado, considerado extremamente relevante para a tomada de decisão. Naquela ocasião, fui favorável à aprovação do termo aditivo com a devida contenção tarifária, tendo em vista não ter havido repactuação do risco hidrológico pelo gerador. De outro modo, aqui entendo ser inadequada a adoção do mesmo mecanismo de contenção, que é a neutralidade, uma vez que considero a repactuação do risco hidrológico uma condição impeditiva para aprovação do termo aditivo ou mesmo para a preservação dos efeitos pretéritos do despacho 1610. Por fim, destaco que a MT, em seu recurso, defendeu que a redução contratual pretendida por meio do quinto termo aditivo teria o objetivo de adequar o nível de contratação da distribuidora e que, portanto, no longo prazo contribuiria para a modicidade tarifária. Contudo, em simulação realizada a pedido de minha assessoria, a SGT apontou o impacto de mais de 40 milhões para os consumidores da EMT, em consequência da eventual aprovação da descontratação da PCH Salto Corgão, referente aos efeitos financeiros na conta de compensação de variação de valores de itens da parcela A, CVA, e aos resultados das operações do mercado de curto prazo. Assim, de toda a análise, resta claro o impacto negativo da aprovação do termo aditivo, tanto para os consumidores do ACR, que, acer que acercam com riscos. Da repactuação, que arcam com os riscos da repactuação, quanto para os consumidores da EMT. Diante do exposto, que consta do processo 48.500.0037.79, voto por conhecer dos recursos administrativos interpostos pela Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia EMT, e pela Galera Centrais Elétricas Gacel, para, no mérito, negar-lhes provimento, mantendo decisão exarada no despacho 1610 e determinar a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que adote as providências necessárias à recontabilização decorrente da decisão, eu voto. Em discussão, vou fazer um pronto de reflexão, que a gente, é, recorrentemente, a gente vem observando é, esses pedidos de descontratação. Isso é recorrente, a gente está observando isso, e todas as vezes, doutor André, doutor Elisa, nós estamos analisando, de forma individual, nós estamos analisando os fatos concretos, casos concretos, blocos de energia concretos e que daqui a pouco a soma de, um, de um, uma fraçãozinha daqui, uma fraçãozinha dali, a gente poderá ter um impacto. Acho que a gente tem que começar porque virou virou uma recorrência aqui no colegiado da descontratação. Todo mundo sabe o porquê. Todo mundo sabe o porquê. E, num primeiro momento, acertadamente, a SRM vem fazendo essas análises e a gente às vezes coloca a questão do risco hidrológico, mas ainda tem pior. Porque a gente verdadeiramente não sabe os preços da energia daqui a cinco, 10 anos, que às vezes esses contrato ainda vão perdurar 15, 20 anos. Então, só esse ponto de atenção, concordo literalmente com o que é a proposição de voto da, da doutora Elisa. Em que pese eu ter uma discordância no, lá no inicial da questão da, da conexão e do juiz natural, eu, eu vou me associar aqui aos, aos meus colegas causídicos, <laughs> mas concordo literalmente com o voto da, da doutora Elisa. Sei que o, o regimento da, da SGE também está posto, mas eu acho que no momento oportuno a gente vai. Ah, ah, hoje o que a gente está aqui a é julgar esse processo de autorizar ou não o aditivo e desde já já manifesto meu acompanhamento à doutora Elisa creio que a gente tem que agora avançar mais nessas análises e começar a colocar isso meio que em bloco para poder enxergar o todo porque está todo mundo acho que acho que as últimas quatro reuniões a gente teve um uma descontratação em pauta é, acho só um ponto de atenção que a gente deve ter daqui para frente então em votação acompanhe relator também acompanhe relator e proclamo que a diretoria da anel por unanimidade dos votantes decidiu conhecer dos recursos administrativos interpostos pela energisa mato grosso distribuidora de energia e pela Galera centrais elétricas gasel para no mérito negar-lhes provimentos mantendo a decisão exarada no despacho 16 10 17 de julho de 18 e determinar a CCE que adote as providências necessárias à recontabilização Decorrente da decisão. Próximo item. Item 47, processo 48.500.0023.31.2015.64. Pedido de medida cautelar interposto em requerimento administrativo pela Norte Brasil Transmissora de Energia, NBTE, com vistas à não aplicação de parcela variável por indisponibilidade PVI. Referente ao desligamento de linha de transmissão em abril de 2016, diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Não pediu a sustentação oral. Item 47. Senhores, Zé, doutor Efraim, só uma questão de ordem. O hum. voto está disponibilizado desde quinta-feira. A gente faculta o destaque do bloco caso o agente esteja aqui presente para fazer sustentação oral. O agente pediu e não está presente na sessão. Ah, perdão, a gente está presente na sessão, então desculpe, retiro o que coloquei. Então vamos à leitura. Que eu ia falar que se não estiver presente, não faria sentido promover a leitura. É, senhores diretores, só eu, eu ia entrar mais ou menos no mérito, mas o que, que é, eu ia colocar? O voto já está disponibilizado desde quinta-feira, bem colocado pelo doutor André Peptoni. E. É, é um pedido de medida cautelar interposto pela NBTE com requerimento administrativo no sentido de não aplicação da parcela variável por indisponibilidade referente ao desligamento da linha de transmissão em abril de 16. É, feito essas considerações, eu vou já facultar sustentação oral tendo em vista o conhecimento já de todos com relação ao histórico do processo. A sustentação oral será feita pela senhora Tiziane Moraes Franco, procuradora da NBTE. Você responde de 10 minutos. Boa tarde. Prezados diretores, a quem saúdo na presença do ilustre relator doutor Efraim. Obrigada aí pela oportunidade. Aproveito pelas felicitações de Natal, que seja abençoado aí todo mundo e que o ano que vem a gente possa ter um ano muito proveitoso no setor. A gente, ao ter conhecimento do voto do iminente relator pelo indeferimento da medida cautelar, nós solicitamos destaque do, do bloco porque entendemos que seriam necessários algumas considerações sobre quatro pontos em específicos do fundamento do voto, de modo a reiterar o nosso pedido de suspensão pela da PVI. Acontece que é o seguinte, essa, é, o nosso pedido ele funda basicamente em três eixos centrais. A preclusão para a, para a apuração da PVI relacionada a um evento ocorrido em abril de 2016, que só veio a ser apurada pelo ONS agora. Em junho de 2019, nós entendemos que estaria precluso do ponto de vista da resolução 270, porque ela estabelece um rito sobre o qual a apuração deveria ocorrer no próximo mês, no mês subsequente, até o dia 15, dia útil, exceto em, em caso de medidas excepcionais. Além disso, a exigência da PVI antes de analisar do mérito, até porque na, neste caso tem uma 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 situação bem excepcional que além da questão do prazo de três anos é a própria é, questão notória aí do bipolar 2 da Iemanjá é é, e aí a própria e também uma questão relacionada a, a, ao mérito regulatório que é a data correta em que houve a energização com carga das funções da, da transmissão tendo em vista que a NBTECO é no despacho Deu a ela um prazo de carência de seis meses para é, começar a contabilização é, da fluência do, dos prazos da, da resolução 270. Então, para ter uma sequência aí relacionada aos fundamentos do voto, eu permito destacar quatro pontos e vou é, tratá-los na sequência para chegar a um resultado mais é, lógico aí do que a gente entende que deveria ser objeto de, de uma, é, um maior debate. O eminente relator entende que a mera iminência do desconto da PVI não é capaz de caracterizar o período em mora, uma vez que a própria norma prevê mecanismos de prevenção e eventuais impactos severos decorrentes da aplicação da PVI. É justamente essa é a situação que a gente gostaria de chamar a atenção. E o caso da NBTE é uma situação excepcional. Foram mais de três anos para apurar a PVI sobre um evento ocorrido em, eh, em abril de 2016 para um apurar Ocorrida três anos após, em junho de 2019. Estamos falando de uma PVI de aproximadamente 30 milhões, então assim, seria razoável que se aguardasse pelo menos o desfecho do processo administrativo para então se realizarem os atos de constrição relacionados a essa cobrança. De acordo com o item 30 do voto, somente em situações extremamente específicas e notoriamente extraordinárias se admitiria a suspensão da, v da PVI. Essa é exatamente a situação que a NBT gostaria de chamar a atenção de Vossa Senhoria. A definição do momento da energização com carga, que é uma questão que não tem um conceito claro na, na norma regulatória, e além disso, né, com, com, como consequência disso, o início da fluência do prazo de seis meses. O segundo fundamento é a data adotada pela, ENE, pela ANEL, né, pela, que é 21 de de 2015, como sendo a referência para o início da energização. Na verdade, essa. Data é a data da operação comercial do Bipolo 2. É, no item 31 do voto, é, foi. Aí eu abro aspas aqui para ser fiel ao que foi relatado: que em, se, em sede de juízo perfecuntório não cabe afastar tal referência estabelecida com base em instrução técnica robusta da ANEL e adotada pela organização responsável e competente pela operação do sistema elétrico, ONS. Fecho aspas. Essa análise, na verdade, ela foi exaurida no processo em que definiu a data da entrada em operação do Bipolo 2. O início do prazo de carência para efeito da aplicação da PVI sobre as instalações da NBTE não teve ainda uma análise exauriente, isso que a gente vem chamar a atenção. Então, não houve ainda análise técnica por parte da agência quanto a. Nosso entendimento a associação indevida entre a data da entrada em operação do Bipolo e a fluência dos prazos para energização com carga da NBT. Aí, o terceiro é, fundamento que eu gostaria de chamar a atenção é que o, o eminente relator entende que a partir da emissão do TLP ou do TLD a concessionária passa a, a oferir receitas independente do fluxo de potência. Portanto, deve se submeter à regulação atinente à qualidade e obviamente sofrer os descontos e associados às indisponibilidades. Nosso contraponto é que o prazo de seis meses de carência para aplicação da PVI serve justamente para que a concessionária possa aferir o desempenho de suas instalações com carregamento pelo menos próximo ao nominal, de forma a corrigir eventuais problemas que são naturais no início de operação. Sendo certo que, diante dos problemas e atrasos verificados no Bipolo 2 de titularidade da IE Madeira, não foi possível realizar todos os testes e nem tampouco aferir o desempenho da LT da NBT. Pelo menos até o primeiro trimestre de 2017. E aí, caminhando agora para o final, e um ponto bem importante para esse momento processual em que a gente se encontra, que é o, é o requerimento de suspensão da aplicação da PVI, é que a gente entende que ele. Precluiu na medida que a resolução 270 estabelece uma sistemática própria. Se o evento ocorreu em abril de 2016, ele deveria ter sido apurado em maio de 2016 e só veio a ser apurado agora, em 2019. Além disso, a resolução estabelece, obviamente, que poderá ter casos excepcionais. Abre aspas, o prazo limite para apuração poderá excepcionalmente ser prorrogado na hipótese de análise da ocorrência requerer um prazo maior. No caso da NBTE, não houve qualquer manifestação do ONS nem tampouco da ANEL desde a data da indisponibilidade até agora, três anos depois, com a apuração da PVI. Então, não há nenhuma justificativa é, que, é, que demonstre é nenhuma excepcionalidade. Obviamente, se houvesse essa excepcionalidade, ela deveria estar devidamente registrada, motivada e comprovada. Além disso, aí um pequeno, é uma pequena questão também do voto que ele fala é o seguinte: é, o relator que a, entende que a apuração da PVU pelo ONS estaria condicionada à definição da data de energização com cargas das instalações da NBTA. O que somente veio a ocorrer em maio de 2018, com a definição da data da entrada em operação do Bipolo 2 do Madeira. O despacho da ANEL, na verdade, é de 14 de 11 de 2017. É, ainda assim, o INS teve no mínimo aí dois anos para tomar os procedimentos de apuração. São esses os pontos que a NBT gostaria de chamar a atenção. É, e ressaltando, né, como razões finais, reiterando o pedido para suspensão da PVI, posteriormente do cancelamento, e ficamos à disposição. Obrigada pela oportunidade. Agradeço a sustentação oral e retomo a palavra ao relator. Agradecer também à procuradora da NBT. e procuradoria. Senhor diretor geral, é porque eu achei que eu não seria chamado para então, fazer as vezes. Quieto, fiquei quieto, mas inicialmente eu queria agradecer a sustentação oral e fazia tempo que eu não via uma sustentação oral começar com tanta leveza. Porque, ultimamente, <laughs> né, ultimamente temos, o é, negócio é, tá. Então, parabenizo e agradeço pelo, pelos votos de, de um de boas festas. Senhor diretor geral, nesse caso aqui, não não fomos consultados, nem eu acredito que seria o caso. Porém, em relação à sustentação oral, o um único argumento que eu afasto é em relação à possível preclusão. Esse prazo que é previsto para a apuração da PV é um prazo impróprio, então não vejo plausibilidade no argumento. Quanto ao mais, eu deixo de me manifestar quanto à concessão ou não da cautelar por não ter analisado o processo. Então, retomamos a palavra ao relator, agora sim. Para não tomar, às vezes, do causítico, a a primeiro agradecer a procuradora da NBTE também na qual a gente também aproveita a oportunidade para é, agradecer os as felicitações e tá, retribuir na igual intensidade e aqui a gente tem trazido e não não é a primeira vez e já tem sido é, bem dizer assentado nesse colegiado que o próprio mecanismo da pVI de certa forma, ele já mitiga o perículo em mora. Ele já, traz, ele já traz, por inteligência do próprio regulamento, quando ele tem as limitações, ele já evita o risco que se procura proteger. Então, é, para a gente caracterizar os dois requisitos das, da, da cautelar, é necessário a gente estar diante de uma excepcionalidade é, muito forte, de tal forma que fique de forma irrefutável caracterizado esses dois elementos e, e, e o perigo da demora é algo que a gente é, entende como crucial, mas que a gente entende também que já há uma inteligência no normativo, no sentido de preservar a questão econômica e financeira das empresas. A, o, o, a questão da, de a gente enxergar a fumaça do bom direito já é algo que, uma vez não tendo o, caracterizado um dos elementos, a gente não precisa nem adentrar o mérito. Mas o nobre procurador já bem colocou a situação com relação a que esse prazo é um prazo impróprio e que, ao passo que a gente está falando também em alegar a preclusão, também afastar significaria a gente prestigiar um pouco mais da demora. Então, feito essas conclusões, e aqui é interessante mais para a questão de mérito, porque quando a gente entra para discutir verdadeiramente o prazo de entrada, a gente já começa a tentar escrutinar um pouco mais a questão de mérito, o que não é o objetivo da cautelar. Mas antes de entrar no mérito do voto, senhores diretores, me permitam ler é, um trecho né, que me, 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 me ocorre como importante, até por questões de, ser, de ter sido colocado aqui na sustentação oral, no item 33, a citação pondera a SRT que os contratos de concessão para a prestação de serviço público de transmissão estabelecem um recebimento de receita em contrapartida à disponibilização das instalações, independente do fluxo de potência nelas. Dessa forma, a partir da obtenção da TLP ou, da, ou do TLD, a concessionária tem direito a receber a receita e, consequentemente Deve se submeter à regulamentação atinente à qualidade do serviço, ficando sujeito aos descontos associados a atraso, indisponibilidades ou restrições operativas. Nessas condições, entende a SRT que, tendo ocorrido fluxo de potência, mesmo que não atingida a capacidade nominal da interligação, é adequada a aplicação do período de carência de seis meses, contados a partir da entrada em operação de cada função, conforme estabelece a Resolução 270 de 2007, e por estarem e por estarem sendo remuneradas por pelas instalações, entende a Superintendência que a qualidade do serviço deve ser averiguada conforme dispõe a Resolução 270 e os contratos de concessão, que não trazem qualquer previsão de extensão ou modificação do período de carência. A exceção admitida pela SRT se dá para o caso de equipamentos energizados que tenham ficado a vazio, por dependência de terceiro, os quais poderão ter a carência postergada até a data em que houve a efetiva conexão. Feitas essas considerações, senhores diretores, eu mantenho a posição do voto diante do exposto, considerando que consta no processo 48.500-2331 voto por negar a concessão da medida cautelar pleiteada pela Norte Brasil Transmissora de Energia, mantendo a aplicação da parcela variável por indisponibilidade, derivada em razão de desligamento ocorrido na linha de transmissão de 600 kV Coletora Porto Velho Araraquara 2, nos dias 29 e 30 de abril de 2016, e encaminhar os autos à Superintendência de Regulação dos Serviços da Transmissão. Para julgamento em primeira instância administrativa. É o voto, senhores diretores. Em discussão, em votação. Acompanho relator. Também acompanho relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu negar a concessão de mida cautelar pleiteada pela Norte Brasil Transmissora de Energia, NBTE, mantendo a aplicação da parcela variável por disponibilidade PVI derivada em razão de desligamento ocorrido na linha de transmissão 600KV, coletora Porto Velho Araraquara 2, nos dias 29 e 30 de abril de 2016. E demais itens conforme o dispositivo de voto relator. Próximo processo. Item 10, processo 48.500.000374.2019.39. Proposta de abertura de consulta pública, com vistas a acolher subsídios e informações adicionais, para aprimoramento do mecanismo de realocação de energia, MRE, quanto aos expurgos de indisponibilidade, de que trata a resolução normativa número 614-2014. Diretora Relatora Elisa Bastos Silva. Por meio da resolução 688, de 24 de dezembro de 2003, a ANEL estabeleceu o mecanismo de redução da energia segurada, MRA, para as usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico e participantes do mecanismo de realocação de energia MRE, com base no cálculo da taxa equivalente de indisponibilidade forçada apurada e da taxa equivalente de indisponibilidade programada. A resolução 688 bem como outras normas foram consolidadas na Resolução Normativa 614 de 3 de junho de 2014. Por meio da Nota Técnica 121 de 11 de dezembro de 2019, a SRG propôs a revisão do Anexo 1 da Resolução Normativa 614, que consolida as normas referentes à apuração de indisponibilidade de, usina, de unidade geradora ou empreendimento de importação de energia conectados ao Sim no que compete às usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente. Na quarta sessão de sorteio público ordinário número de 2019, o processo foi distribuído antecipadamente. É o relatório. Procuradoria, sem manifestação jurídica. Solicitei apresentação técnica. Boa tarde novamente. Eu vou mostrar aqui a proposta de revisão do anexo 1 da resolução normativa 614, né? Nós já discutimos bastante essa norma aqui hoje pela manhã. E aí, hoje também já foi discutido o funcionamento do mecanismo de redução de energia segurada, o MRA. Só destacando que, é, anteriormente, a gente estava discutindo a questão da, da disponibilidade de referência, né? Agora, como a gente está propondo uma alteração no anexo 1 da 614... O que, que esse anexo afeta? Ele, é, à medida que são concedidos expor a essas indisponibilidades das usinas hidrelétricas, né? É, essa disponibilidade verificada da usina aumenta, ou seja, o feed da usina aumenta. Consequentemente, há um aumento da alocação de energia para essa usina no MRE. Bom, apenas para citar como exemplo né, do, do que, que a gente está tratando, o anexo 1 da resolução 614, ele lista as indisponibilidades passíveis de desconsideração tanto para as usinas hidrelétricas quanto para as usinas termoelétricas, tá? Só que aqui no caso desse processo a gente está tratando somente das usinas hidrelétricas. E aí eu coloquei aqui algum, apenas alguns exemplos, né? No total são 11 é, indisponibilidades relacionadas às usinas hidrelétricas, mas é que eu vou citar alguns exemplos, né? Como por exemplo, ocorrência relacionada ao início de operação comercial de unidade geradora limitada a 960 horas. Também temos intervenções relacionadas à modernização ou reforma, limitadas a 12 meses para cada unidade geradora. Existem também expurgos relacionados a medidas de caráter preventivo no combate à proliferação de mexilhão dourado e plantas aquáticas. E também intervenções relacionadas à limpeza de grade, né, também decorrentes de mexilhão dourado e plantas aquáticas. É, esse aí é bastante pleiteado. E também temos a restrição elétrica conjuntural, imposta por outros sistemas de transmissão ou sistemas de distribuição, é, cujas origem, cuja origem não caracteriza de responsabilidade do agente de geração. Então, esses aqui são apenas alguns exemplos, e eu acho que vale mencionar exatamente isso: né, que a, a agência tem recebido, nos últimos anos, vários pleitos dos agentes e da, de associações, é, com o objetivo de ampliar até essas indisponibilidades hoje existentes no anexo da 614. Então, acho que é um momento que vale a pena agora é, a agência é, discutir, né, refletir em relação no âmbito do MRE como um todo, é, porque, na medida em que esses expurgos são concedidos a uma determinada usina, todo o mecanismo é afetado. Né? Então, gente, acho que fa, essa discussão tem que ser feita até para a gente depois dar andamento a, a, para fechamento desses pleitos que estão em aberto na agência. Aqui, só para ilustrar é, como que funciona o impacto né, da concessão desses expurgos para uma determinada usina hidrelétrica. Na situação 1, um, em que é concedido o expurgo, é, a disponibilidade verificada da usina, que seria esse retângulo amarelo, ela fica maior. né? Então, o feed, como eu disse inicialmente, ele é maior e a alocação dessa usina no MRE torna-se maior também. Na situação 2, é o contrário. Né? Se o expurgo não for concedido, essa alocação de energia para a usina é menor no MRE. E aí, olhando o mecanismo de uma forma geral, a situação um, né, onde é concedido expurgo para uma determinada usina, promove exatamente um aumento da alocação da energia do MRE para essa usina, mas, em contrapartida, há uma redução da alocação para as demais participantes do MRE. E aí a diferença do esporgo a gente pode visualizar na situação 2. Né? Então, aquela área achurada ali em azul é, seria um esporgo não concedido para uma usina, uma determinada usina, de forma individual, mas é, há um aumento da energia alocada para o MRE como um todo. Então, acho que tem que ter essa visualização bem clara, porque para mostrar que o cobertor do MRE é curto, né? se você aumenta para uma determinada usina, tem uma redução para os demais participantes do MRE. E essa análise é, também é, é importante né, a gente considerar o que estabelece o decreto 2655 de 98. No artigo 24, ele estabelece que os riscos de indisponibilidade das usinas de geração hidrelétrica de natureza não hidrológica serão assumidos individualmente pelas usinas participantes, não sendo, portanto, cobertos pelo MRE. Então, há, há que se avaliar né, se essas indisponibilidades constantes do anexo 1, que não são de natureza hidrológica, devem permanecer hoje. Como passíveis de expurgo para essas usinas. Então, assim, a nota técnica 121 de 2019 fez essa avaliação e, sob a ótica de se buscar maior equilíbrio de alocação de energia no âmbito do MRE, tendo em vista que as discussões né, de, de melhoria, de maior equilíbrio da alocação de energia no, no mecanismo estão em pauta, então a proposta é que se abra uma consulta pública para discutir é, a manutenção ou não desse anexo 1, da resolução 614, e ressaltando novamente que seria só apenas para as usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente. Tá? No caso das térmicas, o anexo 1 estaria mantido. é Só ressalvando que um dos itens da, da, do anexo 1, ele trata de redução de potência em função de cada útil. Esse a gente entende que tem que ser mantido, porque ele está diretamente relacionado ao regime hidrológico do rio. Bom, era, eram essas as considerações. Obrigada. Obrigada, Patrícia. Bom, a Patrícia passou por todos os pontos, né? Acho que aqui eu vou fazer só algum comentário no item 15 do voto, que ao, expur ao expurgar tais indisponibilidades do cálculo do FID, essas apresentadas pela Patrícia, a consequência é de reduzir a degradação da garantia física de referência das usinas participantes do MRE, cujas indisponibilidades seja expurgada. E ao manter a garantia física de referência mais próxima da garantia física da usina, ou seja, feed mais próximo de 1, a energia alocada à usina no MRE é menor. Ou seja, o expurgo de indisponibilidade no MRE tem consequências comerciais, deixando o agente menos exposto financeiramente ao mercado de curto prazo. Né? Resumidamente, a apuração de indisponibilidades tem o efeito de permutar a alocação de energia entre os, as usinas participantes do MRE. As usinas que apresentarem disponibilidades acima das taxas de referência têm redução do montante que lhes cabe no rateio da energia alocada no MRE, enquanto há aumento no mesmo montante para as demais. O expurgo de indisponibilidade previsto na regulação atenua esse efeito. Né? Passo agora, então, ao item 20. Assim, a SRG ela propõe algumas alternativas para abertura de consulta pública que a alternativa zero é manter o anexo 1 da resolução normativa 614 sem qualquer alteração. E a alternativa 1, que é não aplicar para as usinas hidrelétricas os itens A, A, F e H. E H, K do anexo 1 da resolução normativa 614, revogando aqueles que se referem exclusivamente às usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente, mantendo o item G, conforme mencionado na apresentação, porque esse está associado ao regime hidrológico do corpo d'água. E, é, finalmente, também é recomendada a instauração da consulta pública com duração de 60 dias, com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do MRE quanto aos expurgos de indisponibilidade, de que trata o anexo 1 da resolução normativa 614. Diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500. 00374 voto por instaurar consulta pública com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do mecanismo de realocação de energia MRE quanto aos expurgos de indisponibilidade de que trata o anexo 1 da resolução normativa 614 de 2004, 2014, de 19 de dezembro de 2019. A 17 de fevereiro de 2020 é o voto. Em discussão, é, é, quando eu me, me veio a mexilhão dourado, eu estou lembrando a apresentação que eu fiz lá em Curitiba, para falar da 614, sobre os, os expurgos da 614, né? o, o melhor tratamento dentro do MRE. Mas parabenizar a diretora e a SRG também pela condução dos trabalhos. E aos poucos a gente vai dando o tratamento adequado aí ao MRE e alocando de forma mais correta cada, um, cada uma das suas componentes de custo. É, de fato, essa proposição de consulta pública para um, um regulamento importante no que diz respeito às ações que estamos tomando para aprimorar o MRE. O MRE ele está estruturalmente desequilibrado e assim uma série de ações está sendo realizada pela agência que vão avançar agora no ano de 2020. Tem uma série de processos em que ensejará a abertura de audiência pública para a gente é, equilibrar esse mecanismo e trazer, né? A, de novo, a, uma boa eficácia, um equilíbrio nas transações do, do MRE. Então, em votação. Acompanha, a relatora. Também acompanha, a relatora. Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para aprimorar o MRE quanto aos expurgos de indisponibilidade de que trata o anexo 1 da resolução normativa 614-2014, no período de 19 de dezembro de 2019 até 17 de fevereiro de 2020. Próximo processo. Item 8. Processo 48.500.00.54.15.2019.83. Resultado da consulta pública número 36 2019, instituída com vista a acolher subsídios e informações adicionais para aprimoramento do item 4.1.1.1 a 3 do submódulo 13.2 dos procedimentos de rede, em resposta ao requerimento administrativo interposto pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, NS, com vistas à viabilização da transferência emergencial do Sistema Remoto de Aquisição de Dados, SAR, do Rio de Janeiro, para o Florianópolis. Diretora, diretor Relator Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, Processo 48.515, 2019 83 é o resultado da consulta pública 36, com o objetivo de colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do item 4.1.1.1 A e 3, submódulo 13.2. Aqui trata é, da viabilização da transferência emergencial do sistema remoto de aquisição de dados que é o SAR, do Rio de Janeiro. Para Florianópolis. Foi um pedido do Operador Nacional do Sistema e que a gente teve a abertura de, de consulta e agora estamos já em fechamento. A Resolução Normativa 756 de 2016 aprovou a revisão 2016.12 do módulo 3 dos procedimentos de rede. Em 22 de outubro de 2019, o operador solicitou alteração emergencial em dispositivo do submódulo 13.2 dos procedimentos de rede para a transferência do SAR. Do prédio de Furnas em Botafogo, no Rio de Janeiro, para o Centro de Operações em Florianópolis. Em 25 de outubro de 19, na sessão de sorteio público 42, foi sorteado relator. Em 11 de novembro de 19, a SRT emitiu a nota técnica 80. Que recomendou a abertura de consulta pública para análise do afastamento de dispositivo do submódulo 13.2 dos procedimentos de rede. Em 26 de novembro de 19, a diretoria colegiada da ANEL decidiu por instaurar a consulta pública 36 até 12 de dezembro de 19 e determinou ainda a suspensão da obrigatoriedade de manter o sistema local de aquisição e usar na mesma região metropolitana, até a deliberação do fechamento da aludida consulta pública. Em 16 de dezembro de 19, foi emitida a nota técnica 94 da SRT, recomendando um afastamento provisório do item 4.1.1 a 3 do submódulo 13.2 dos procedimentos de rede para o caso específico do SAR do ONS, localizado no prédio de Furnas, em Botafogo, no Rio de Janeiro. É o relatório. Procuradoria, sem manifestação jurídica. A regulamentação vigente que trata da localização do sistema remoto de aquisição dos dados e do sistema local de aquisição de dados é apresentada no submódulo 13.2, item 4.1.1.1a3 dos procedimentos de rede, aprovado na resolução normativa 756 de 2016, conforme o texto a seguir. Neste sentido, verifica se o regulamento traz uma condicionante ao operador para a localização de seus sistemas de aquisição de dados ao qual os agentes se conectam. Por outro lado, com, como Furnas está em processo de transferência de sua sede, com previsão de desocupar em fevereiro de 20 e, com toda a infraestrutura que atende naquele local é de provimento do condomínio, o NS alega que não é viável a sua manutenção em funcionamento para atender exclusivamente ao operador e que, dessa forma, o SAR deve ser migrado para outras instalações do mesmo, no mesmo prazo de fevereiro de 2020. Ressalta-se que a migração para outra localidade, além daquelas além das adequações da infraestrutura do operador e reconstrução das lógicas de contingenciamento de centros, exige que cada um dos 63 agentes conectados atualmente no SAR do Rio de Janeiro transfira os canais que chegam a Botafogo no Rio de Janeiro para Florianópolis, uma vez que são agentes que provêm tais canais. Assim, foi instaurada a CP P36, com o intuito de ouvir os agentes afetados pela transferência. Foi feita apenas uma contribuição enviada pela EDP Energias do Brasil. A empresa não traz objeções técnicas quanto à transferência do canal. Ela alega, contudo, que há custos envolvidos, portanto, solicita ressarcimento. Todavia, a SRT frisa que esses custos são inerentes à operação do sistema. Interpretação acompanhada por essa relatoria e, consequentemente, devem ser arcados pelo Próprios agentes. Ressaltou ainda que o operador avaliou que a mudança poderá, na verdade, reduzir custos de, de vários agentes, uma vez que já possuem link de dados para centro de operação do ANS em Florianópolis. Podendo a necessidade de transferência dos Ponderando a necessidade de transferência do SAR, localizado no prédio de Furnas, em Botafogo, no Rio de Janeiro, para o centro de operações localizado em Florianópolis, dentre outras propostas possíveis, é a que possui menor custo global e que mantém a mesma confiabilidade técnica. Dessa forma. Concordo para este caso de forma excepcional e provisória, até que a revisão dos procedimentos de rede seja analisada no âmbito do processo administrativo específico, que tratará dos outros sistemas remotos de aquisição de dados do SIM. Por fim, entendo que a proposta técnica apresentada é a mais adequada para o presente processo e acompanho a área técnica feitas essas considerações passa ao voto diante do exposto e do que consta no processo 48554152019 15 2019 83 voto por aprovar de forma excepcional e provisória até que a revisão dos procedimentos de rede seja analisada no âmbito do processo administrativo específico, a solução proposta pelo ONS para transferência emergencial do SAR localizada no prédio de Furnas em Botafogo, no Rio de Janeiro. Para o Centro de Operações do ONS, localizado em Florianópolis. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar, de forma excepcional e provisória, até que a revisão dos procedimentos de rede seja analisada no âmbito de processo administrativo específico. A solução proposta pelo Operador Nacional do Sistema para transferência emergencial do SAR, localizado no prédio de Furnas, em Botafogo, no Rio de Janeiro, para o Centro de Operação do ONS, localizado em Florianópolis, Santa Catarina. Próximo processo. Item 11. Processo 48.500.00375.2019.83. Processo de abertura de consulta pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para estabelecer os critérios operativos para redução ou limitação de geração. Diretora-relatora Elisa Bastos Silva. Por meio do ofício número 54, de 6 de maio de 2019, a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração solicitou informações ao Operador Nacional do Sistema Elétrico a respeito do objeto desse processo, enviadas por intermédio da Carta 171 do ONS, de 29 de maio de 2019. Por meio da nota técnica 119 de 2019, de 10 de dezembro de 2019, a SRG propôs critérios operativos para redução ou limitação de geração, recomendando a abertura de consulta pública para o seu aprimoramento. Na quarta sessão de sorteio público ordinário de 2019, o processo foi distribuído antecipadamente. É o relatório. Procuradoria. Sem manifestação jurídica. Bom... Como mencionado, trata-se de proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para estabelecer os critérios operativos para redução ou limitação de geração. O Rafael vai fazer a apresentação para a gente. <laughs> Boa tarde a todos. Uh, vamos apresentar, então, uh, primeiro uma contextualização e, em seguida, as propostas para estabelecimento de critérios operativos para redução ou limitação de geração de usinas uh, despachadas centralizadamente. Uh, primeiramente, uh, a SRG requereu ao ONS informações gerais, uh, conceituais, in, incluindo motivação, uh, da ocorrência de investimentos no sistema. Uh, o ONS, então, respondeu e explicou que existem dois tipos de vertimento, o turbinável e o não turbinável. O turbinável, é, no no vertimento turbinável, o engolimento das unidades geradoras disponíveis já se encontra no máximo, ou seja, não é possível extrair mais potência elétrica daquela vazão. É, por outro lado, é, no caso de vertimento turbinável, a geração das usinas das unidades geradoras disponíveis não se encontra maximizada, resultando em uma folga entre o engolimento máximo e a vazão turbinada, ou seja, haveria espaço ainda para a produção de potência elétrica. A situação de, de vertimento turbinável pode ser uh, separada em, duas, em dois. Né? Primeiro, um vertimento turbinável não alocável, que se refere à impossibilidade de alocação de geração na curva de carga, por exemplo, durante a madrugada, a redução da carga e não há mais como alocar aquela geração. E também há o vertimento turbinável não transmissível. Isso ocorre, essa situação está presente quando há esgotamento da capacidade de transmissão de energia para outro subsistema. Nos dois casos, o NS informou que prioriza a geração da usina hidrelétrica que se encontra invertendo ou na iminente de inverter, de modo a utilizar daquele recurso existente. Bom, quando se soma essa priorização da geração hidrelétrica Há diversas situações de inflexibilidade no sistema, por exemplo, geração mínima em algumas OHs devido a restrição, restrições ambientais e de uso múltiplo, somado ao número mínimo de unidades geradoras, de unidades hidrelétricas para efeitos de segurança operativa, mais inflexibilidade de usinas termoelétricas informadas pelos agentes, mais geração de usinas eólicas despachadas na base a opção que há então para o operador é realizar o, a redução ou limitação de geração de usinas termelétricas, o que é atualmente de, de, denominado de constranendoff. Né? Então, é detectada a, o aumento de encargos por constranendoff, a CCE então solicitou a análise da ocorrência desses eventos nas usinas termelétricas. Bom, o que a gente é, vai apresentar aqui tem uma proposta que busca a, a estabelecer critérios operativos para o que venham observar a racionalidade econômica nesse processo de redução de geração. É de modo que o INS passe a observar também os efeitos comerciais quando da determinação de redução uh, na operação. As então, vou apresentar aqui então, as, as propostas avaliadas. Antes disso, é passar brevemente, eu vou passar brevemente uh, pela pelo cadeia, cadeia de modelos utilizadas para efeito de programação para que possa uh, fornecer subsídios para análise. O primeiro, o modelo uh, que é utilizado, uh, processado mensalmente, é o New Wave. De maneira bem simplificada, ele tem um horizonte de cinco anos, enxerga o um horizonte de cinco anos, com discretização mensal e adota sistemas equivalentes. Uh, ele fornece a função de custo futuro para o, para o DECOMP. O DECOMP é um modelo que tem uh, um horizonte de dois meses, sendo o primeiro mês discretizado por semana ele enxerga, ou nele é modelado, o parque gerador de forma individualizada, usina por usina despachada centralizadamente, né? e nele também são, estão modeladas as restrições elétricas. A partir de janeiro eh, de 20, o Decombo vai fornecer a função de custo futuro para o modelo D100. O modelo D100 tem um horizonte diário, a ordem de despacho dele é efetuado para cada 30 minutos, sem horário, portanto, e o eh, no, no D100 é representada toda a rede elétrica do sistema. Bom, a partir do 100 uh, obtém-se então na programação do despacho diário os montantes de geração que é enviado para um período determinado, denominado pós-DECEM. O pós-DECEM encaminha a programação da operação para a operação de fato em tempo real, que é o que de fato vai atender a carga. Tanto no período pós-DECEM quanto no período tempo real, nessa janela temporal, acontecem dois, uh, dois eventos: a validação dos agentes das propostas de geração. Uh, e também alterações nas diversas condições do SIM que, outrora, não foram capturados pelo, pelos modelos computacionais. E essas alterações, aí, tanto, na, tanto com relação à geração quanto às diversas condições do SIM, como, por exemplo, transmissão, é, dão origem a algumas modificações na programação do despacho, seja por restrições elétricas ou redução da carga, por diversos motivos. Né? Então, no que a proposta consiste? supõe aqui um conjunto uh, de usinas localizadas na mesma uh, região geelétrica, por exemplo, onde é necessário efetuar a redução de geração. E o ONS identifica, então, que esses três conjuntos levam ou impõem os mesmos efeitos comerciais caso sofram a redução de geração. E como é que o ONS efetua esse, essa avaliação dos efeitos comerciais? É por meio de variáveis públicas como, por exemplo, o CVU, o PLD, a TEL e o preço de importação. É, na, na nota técnica estão apresentado, apresentadas algumas formulações é, por meio do qual o NS consegue avaliar esses efeitos comerciais. É, e, naturalmente, essas, essas formulações serão colocadas em consulta pública para avaliação pela sociedade. Vamos supor que desses três conjuntos, o 1, o 2 e o 3, que os três impõem os mesmos efeitos comerciais, o INS decida pela redução da geração do conjunto um por conveniência operativa. Então, fisicamente, o conjunto que vai receber, que vai sofrer a redução de geração, é o conjunto um. No entanto, o NS vai informar, deve informar a CCE que tanto o conjunto 1 quanto o 2 e o três são passíveis de redução ou limitação. Dessa, dessa forma, a CCE poderá distribuir, poderá distribuir os efeitos comerciais entre todas essas usinas dos três conjuntos, distribuir os efeitos Comerciais significa simular uma redução da geração, é, como se, em, em todos esses conjuntos, como se fisicamente houvesse ocorrido a redução nesses, em todos esses conjuntos. Rafael, só uma, não. uma dúvida. Nesses conjuntos são usinas não somente hidrelétricas, também de outras fontes. Perfeito, diretor. Eólicas. Só... Perfeito, qualquer que seja a fonte, tá. É, então a CCA vai distribuir os efeitos comerciais. Isso significa que a CCEE vai simular o, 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 a redução como se ela tivesse ocorrido em todas as usinas as usinas de geração. Né? É, isso é, é, leva a uma racionalidade econômica na redução da geração. Além disso, quando se distribui os efeitos comerciais, passa-se uma sinalização pro, do, para o planejamento, uh, caso alguma região geolétrica esteja com concentração de excessiva de geração. Tá? Então, passa a sinalização para o planejamento também. Tem esse fator positivo. Uma outra alternativa avaliada. É, se refere ao critério de proporção linear que também foi, foi avaliada na, na nota técnica, é, em que o, o Ns então determinaria uma redução linear, proporcional linear, é, de todas as usinas contidas naqueles três conjuntos que seriam passíveis de redução. No entanto, essa alternativa ela não observa uma racionalidade econômica e também apresenta maior dificuldade de gestão pelo Ns, porque ele vai ter que gerenciar a redução de geração em diversas usinas e não em conjuntos específicos. Por esse motivo, essa alternativa não foi escolhida. Então, o que se propõe, a diretoria, o que se recomenda, é a abertura de consulta pública em duas fases. Numa primeira fase, para avaliação desse conceito que nós estamos apresentando de redução de geração e distribuição dos efeitos comerciais, em que o INS e o CCR também poderão avaliar, além do conceito, a, a, a operacionalização dessa forma de, de, de regra proposta, né? E uma vez uh, uh, avaliado esse conceito, propõe-se uma segunda fase, de, fase de, de consulta pública, em que se passa a avaliar os procedimentos de, de rede e os, e as regras de comercialização que vão fazer o atendimento a esse conceito então que foi definido na primeira fase. Muito obrigado. Rafael, só antes de fechar o voto só mais uma dúvida isso vale para essa redistribuição independente da modalidade do contrato é disponibilidade quantidade pega o físico do geração perfeito é independente ao físico na nota técnica nós colocamos o efeito sobre cada tipo de contrato tá é, identificamos que para efeitos é, de operação e efeitos de impacto ao gerador é preciso conhecer somente algumas variáveis não é preciso conhecer exatamente o tipo de contrato para o ns decidir qual é a redução para a qual deve reduzir. Muito embora os efeitos sejam diferentes para cada tipo de contrato, para cada gente, ok? Deixa eu aproveitar então já que eu tô no, na... mas <laughs> já que tá na deixa das perguntas. Mas nós não, se a gente for considerar, porque na verdade, quando nós matriculamos tal tá problema, a gente está se preocupando com o efeito comercial, né? Se a gente for considerar para efeito as por disponibilidade a gente não estaria contaminando a parte comercial? É, o, o efeito proposto é sobre, é sobre a geração da usina, tá? E a, o efeito, quando se reduz uma pois geração é, mas... virtualmente, a independente do contrato, aí vai ter o rebatimento que tem aquele. Pois é, mas preciso. se o operador tem certas usinas na qual não haverá rebatimento comercial, essa é a dúvida. Como assim não haverá Porque é o seguinte: se você. Oh, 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 deixa para o 10, uh, Deixa é o. Deixa... Obrigada, Rafael. Última reunião de diretoria tem que ser assim movimentada. Bom. É, eu Vou passar aqui as alternativas. Né? O Rafael já explicou bem, acho que a gente pode deixar algumas essas questões para o debate. A análise de, de vou para o item 24 do voto. A análise do, do, de impacto regulatório indicou três alternativas de atuação regulatória. A alternativa 1, um, que é não regular a matéria. A alternativa 2, adotar critério de conjunto de usinas. E a alternativa 3, que é adotar o critério de proporção linear. A alternativa 1 um consiste em não regular a matéria, ou seja, o INS, ele continuaria adotando os critérios que têm sido adotados para evitar ou minimizar os vestimentos turbináveis, priorizando as fontes de CVU nulo, o que implica redução ou limitação de geração termoelétrica sem a observância plena da, da racionalidade econômica. A alternativa 2 corresponde à indicação de um conjunto de usinas para redução ou limitação da geração, em observância ao critério econômico. O que implica em distribuição de seus efeitos comerciais. E, finalmente, a alternativa 3 consiste na redução ou limitação de geração de maneira proporcional à geração entre todas as usinas passíveis de redução ou limitação de geração em uma região geoelétrica. E, da mesma forma que na alternativa 1, implica redução ou limitação de geração termoelétrica sem observância plena da racionalidade econômica. Porém, do mesmo modo que a alternativa 2, a distribuição dos efeitos comerciais, que é uma vantagem. A SRG ela entende que as alternativas 2 e 3 apresentam mais vantagens e menos desvantagens que a alternativa 1, devendo esta ser descartada. Eu passo aqui, então, ao item. 31 do voto. Diante do que consta na nota técnica 119 de 10 de dezembro de 2019 e no relatório de AIR número 5, a SRG conclui que a priorização da redução ou limitação de geração de uma ou outra usina acarreta custos a diferentes agentes, que é necessário estabelecer critério para definição do conjunto de usinas que terá geração reduzida ou limitada, com vistas a proporcionar maior racionalidade econômica na operação do Sim. E ao decidir pela redução ou limitação de geração, o INS deverá avaliar, depois de priorizada a segurança operativa do SIM, a prioridade de redução ou limitação de geração dos conjuntos de usinas com observância ao critério econômico proposto. O INS tomará a decisão com base na segurança operativa e nos custos da redução ou limitação da geração e a CCE calculará e distribuirá seus efeitos comerciais entre as usinas dos conjuntos indicados pelo INS. A proposta provê sinalização mais eficiente ao planejamento quanto às consequências das escolhas do parque gerador disponível, pois os efeitos da redução ou limitação de geração são distribuídos a diversas usinas passíveis de redução e ou limitação. Finalmente, recomenda-se instaurar consulta pública em duas fases: a primeira com duração de 60 dias, com o objetivo de obter subsídios para avaliação conceitual do conteúdo da nota técnica 119 e do relatório de AR número 5. A análise das contribuições da primeira fase deverá ser levada em conta na elaboração de minuta e alterações dos procedimentos de rede e das regras de comercialização para que seja instaurada a segunda fase da consulta pública, para a qual sugere-se o prazo mínimo legal de 45 dias, com vista a obter subsídios para aprovação dos procedimentos de rede e das regras de comercialização atinentes. Passo então ao dispositivo, diante do exposto, considerando o que consta do processo cinco, voto por instaurar a primeira fase da consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para estabelecer os critérios operativos para redução ou limitação da geração de 19 de dezembro de 2019 a 17 de fevereiro de 2020, quando serão disponibilizados a nota técnica 119. De 10 de dezembro de 2019, e o relatório de AIR número 5, anexo da nota técnica em tela, é o voto. Em discussão. Agora sim, doutor Fraim. Já superou a dúvida. Não, só uma dúvida bem rápida também, só para ver se eu entendi. Hoje, o, acaba gerando... É, em algum grupo de usina, seja eólica ou hidrelétrica, e aqueles não gerados não tem nenhuma distribuição comercial. Agora a proposta é distribuir por conjuntos, e aquela geração de um grupo ela vai ser distribuída por todos os conjuntos. É mais ou menos isso? Boa tarde. De fato, é, no primeiro momento, ele, o NS, o operador, pode identificar a necessidade de. É, é reduzir isso em vários geradores, mas se por convênio, conveniência operativa. Foi identificado que é mais interessante do que, por exemplo, reduzir em 10 aerogeradores, 10 parques. É mais fácil acomodar esse requisito de redução numa única turbina de uma grande hidrelétrica, que simplesmente pelo fato de haver conveniência operativa, que isso não fosse o fator determinante para a alocação daquele custo de redução somente naquele agente. Então, aí nesse caso, o INS deveria estruturar um processo de titulação para elencar quais são, qual é o conjunto de usinas que são passíveis de. É, é atender aquele requisito de redução de potência que ele precisa e para que haja um tratamento contábil e o custo daquela redução seja compartilhado entre todos aqueles agentes. Então, de é, então, de... então, hoje é, é basicamente isso que acontece. Acaba gerando as turbinas eólicas, desliga-se uma grande turbina hidrelétrica e não há é, essa distribuição, de é compartilhamento. Exatamente. Acaba o, Aí é, o é como um todo arcando com esse custo arcando de acomodação, custo. É distribuir do excesso de oferta que está presente e no nenhuma sistema no momento. Aqui vai ter pagamento via consumidor de encargo por deslocamento, Não. é só Não. distribuição. Exatamente. Hoje o que a gente percebeu nessa situação do processo, desse processo, é que em, em muitas situações você tem um excesso de oferta é, conjuntural no sistema e somente um segmento acaba é, é, sendo impactado. Pela, pela pelas medidas operativas que são necessárias para equilibrar fazer o balanço de carga de geração né? exatamente Hidro. perfeito o conceito acho que está bem aderente acho que nas contribuições vamos quando vierem as regras ah. isso ok em votação acompanha a relatora também acompanha a relatora também acompanha a relatória e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a primeira fase da consulta pública com vista a colher subsídios e informações adicionais para estabelecer os critérios operativos para redução ou limitação de geração de 19 de dezembro de 2019 a 17 de fevereiro de 20 quando serão disponibilizadas nota técnica 119-2019 da SRG, o relatório de AIR 5-2009 da SRG. Anexo a no essa nota técnica. Próximo processo. Item 19, processo 48.500.00.19.89.2019.82. Análise do termo de intimação número 3, 2019, lavrado pela Superintendente de Fiscalização de Serviços de Eletricidade, (SFER) em favor das Centrais Elétricas do Norte do Brasil, S.A. Eletronorte, com proposta de suspensão temporária de participação em licitações e de contratar com a ANEL. Diretora Relator Elisa Silva, Diretor e Relator do Voto Vista, Efraim Pereira da Cruz. Senhores Diretores, é, trata-se de Voto Vista do processo do termo de intimação 3 de 2019 da SFE. Chegou aqui o time do Diácono, é, na qual a doutora Elisa trouxe uma proposição de voto. Naquele momento. Nós solicitamos vista do processo. Eu vou fazer aqui apenas uma, uma contextualização para a gente dar seguimento. É... Tendo em vista a execução do contrato pela Eletronorte por meio do despacho 2436, de 23 de outubro de 18, a ANEL decidiu encaminhar ao MME a proposta de declaração de caducidade do contrato. Isso. Vamos só manter as datas em 23 de outubro de 18. E o MMA na portaria 500 de 17 de dezembro de 18, decidiu declarar a caducidade do contrato e incumbiu o ANEL de adotar as providências decorrentes de tal decisão, inclusive as relacionadas à aplicação das penalidades contratuais. Neste contexto, em 18 de abril de 19, o processo foi para a SFE. E, na sequência desse processo, ele teve desdobramento com a nota técnica 66, também que é, veio com a sugestão de suspensão temporária de licitação. E, em 1 de julho, a doutora Elisa foi sorteada é, relatora do processo e que trouxe o julgamento da diretoria na 28ª, na qual a gente solicitou é, vista do processo. Naquele momento, a doutora Elisa trazia o processo é, para aplicação da penalidade de um ano sem licitar com a ANEL. Esse é o relatório que nós temos. Procuradoria? Ah, não. É voto é, visto. É voto visto, eu vou. Daqui a pouco sete. a gente vai. A Procuradoria deve voltar ao assunto também. Perfeito. Aí, o, que, que, a, o que, que aconteceu na sequência? É, a gente foi dar uma analisadinha, e também conversando também com a Doutora Elisa, relatora do processo, a gente vê que, a SFE fez a recomendação da aplicação da penalidade em, em sua última recomendação. Também concordou que a aplicação deve ser feita de um ano e em que pese as colocações todas no processo. E corroborou também a doutora Elisa trazendo um ano de aplicação de penalidade. E... No entanto, quando a gente ver a referência do fato gerador trazida no exemplo do edital 2 de 2019, o que, que a gente observa? Aí é que eu vou citar o item 15 do voto. Como exemplo, cito o edital do leilão 2 de 2019. Perdão, vou ler o 14. No entanto, eu entendo que a penalidade deve ter como referência o fato gerador e não a data da deliberação do processo da diretoria da ANEL, o que poderá ter o condão de prolongar o período pela qual deve ficar impedida de participar de novos certames listatórios, além daqueles previstos na lei. Por quê? Porque a lei estabelece o prazo máximo de dois anos. Quando a doutora Elisa, ao analisar o processo, também SFE, dentro do prazo legal de dois anos, a análise foi que, diante do cenário e. Da, dos, todos os precedentes da Eletronorte e a doutora Elisa fundamenta seu voto. Ao aplicar a dosimetria dos dois anos, tanto a SFE quanto a doutora Elisa entendeu que o mais correto a ser aplicado era o prazo de um ano a qual eu mantenho toda a. Eu mantenho também o meu posicionamento e, e, e sustento o meu voto em toda a justificativa da doutora Elisa, no sentido de que o histórico da Eletronorte o credencia para ter sim a dosimetria de aplicação de um ano. No entanto, vem a questão de desde quando esse ano deve ser aplicado. Aí é que a gente começou a, a ter uma construção. E aí a gente observa que no nosso edital de transmissão ele traz o seguinte cenário. É, o texto prevê o seguinte: não poderão participar deste leilão, como proponentes, empresas e sua controladora, direta ou indireta, bem como suas respectivas controladas, em qualquer uma delas, tenha sofrido penalidade de caducidade de concessão de transmissão de energia elétrica nos últimos dois anos anteriores à publicação do edital, ou responda a processo administrativo de inadimplência. Com recomendação de caducidade de concessão já encaminhada pela ANEL ao MME. Ou seja, o nosso procedimento do leilão diz o seguinte: a partir do momento que nós encaminharmos aqui a recomendação de caducidade, já é condição do edital. Ele já está impedido de participar de novos leilões. Ou seja, a penalidade efetiva. De não licitar com a administração pública já passa desde o primeiro dia após a emissão da decisão aqui do colegiado de recomendar. Ou seja, a gente, se hoje nós julgarmos, uma vez que a gente está falando da data de outubro de 2018, nós estaríamos a ultrapassar o limite legal de dois anos. Então, nós começamos uma discussão com. É, com a doutora Elisa, né, o no nosso gabinete, até mesmo com a procuradoria, e estamos, estamos aqui a trazer um voto no seguinte sentido: entendemos que a dosimetria está adequada, está correto, mas que ela tem que ter vigência a partir de quando os nossos editais entendem que tem validade, que é a partir do despacho da ANEL, dizendo que recomenda a caducidade para o Ministério de Minas e Energia. Então, essa é a única mudança que o voto vista traz da, do voto da doutora Elisa, no sentido de que mantém a aplicação da penalidade de um ano, mas como os nossos editais de transmissão, eles são claros nesse sentido, e aqui cabe uma reflexão, porque eu fui olhar os editais de geração e para esse caso eles trazem casos diferentes. né Então já é um ponto de aprimoramento no sentido de a gente tentar uniformizar isso daí. mas os nossos editais de transmissão eles já trazem o sentido de que a penalidade ela já fica, tanto é que inverte antes mesmo de bidar a nossa área já, exclui as empresas que não podem participar tendo em vista esses impedimentos aqui constando nas cláusulas dos nossos editais. Então, por essa razão, senhores diretores, a gente traz o voto concordando com tudo que a doutora Elisa mas, diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500, voto por aplicar centrais elétricas do norte do Brasil Eletronorte a penalidade de suspensão temporária de participação em licitação para obtenção de novas concessões, bem como impedimento de contratar com a ANEL por 12 meses contados da recomendação por parte da ANEL ao MME da declaração de caducidade do contrato de concessão número 4 de 2019, caracterizada pela emissão do despacho 2436 de 20 23 de outubro de 2018 é o voto. Então, nós temos é, dois encaminhamentos. Perguntar como é que a relatora se manifesta. Bom, o diretor Efraim ele colocou luz em um ponto que de fato eu não havia me debruçado né, ainda, e a caducidade do contrato de concessão ele de fato impediu a Eletronorte de participar de leilões desde dezembro de 2018 por causa do critério estabelecido nos editais. Né, e aí vale, vale vale esclarecer que os editais eles são peças independentes no tempo né com textos aprovados a cada certame então isso é necessário que a análise ela seja feita no caso a caso né, nos casos concretos como o diretor Efraim assim fez e, pra, e verificar se essa pena de suspensão cumpriu efetivamente seus efeitos para não para que o agente não seja duplamente penalizado. Então, aqui eu já adianto que eu mudo meu voto, né, acompanho o voto divergente, o voto do voto vista. E, adicionalmente, eu quero assim, re registrar que acho que seria importante a gente redesenhar a forma de, que, de forma que a penalidade ela seja uhum. recomendada, ela seja julgada com a caducidade porque daí a gente evitaria esse tipo de descolamento entre os processos. É isso. Então, temos um único voto, que a relatora acompanha o voto vista, então temos o, o voto vista prevalecendo. Então, abri a discussão. Tá, só fazer uns comentários. Acho que o encaminhamento do diretor Efraim é, é adequado. De fato, ele chamou atenção de um ponto que não estava inerente a toda a análise que vinha sendo feita, mas de fato, o que o diretor Elisa colocou é. Entendo como fundamental, porque não faz muito sentido a né, gente declarar uma, recomendar uma caducidade, o edital já impedir ele de participar da licitação a partir dessa decisão da diretoria, e a decisão sobre a suspensão, se vai ser de um ano, ou mesmo de dois anos, ou mesmo não ter uma suspensão, ser deliberada às vezes um ano, dois anos depois. Celeridade processual seria prestigiadíssima no caso desse. É, a gente o... acha que a, a, a sugestão da doutora Elisa acopla a tudo que a gente... Entende que seria o mais adequado. Uhum. Porque julgou a caducidade, já estabelece a penalidade. Execução é, de garantia? Aí sim, talvez caiba, Foi. mas no próprio ambiente da caducidade, eu acho que o posicionamento da doutora Elisa evitaria com que nós nos debruçássemos em ato posterior talvez correndo o risco de cometer alguns equívocos. Acho que a... É, eu, acho a que... eu não sei como é que a gente matricularia isso, Rodrigo. Que a, a... É só fazer terminar o raciocínio, porque hoje o edital ele coloca essa suspensão, mesmo sem ter um ato jurídico formal suspendendo aquela empresa. Ele pega uma decisão que não tratou da suspensão e aplica. Me parece que fica um pouco frágil. Seria mais robusta é o, é o, a sugestão da diretora Elisa, que no processo de recomendação da caducidade... Já sai uma decisão da diretoria específica para aquele agente suspendendo, suspendendo por tanto tempo. Aí o edital nem precisaria ter essa cláusula, já, já estaria suspensa verdade, a participação da empresa. Na verdade, edital é uma barreira de entrada, né? A competição. É, então, é porque é... hoje a barreira de entrada é, mas a diretoria ainda não deliberou sobre a suspensão. Por Exato. exemplo, hoje, a gente está falando aqui da Eletronorte, né? A Eletronorte, ela está suspensa pelo edital, mas a diretoria não deliberou. Poderia a diretoria, em algum momento, falar, não, não deve suspender. Mas o edital já suspendeu, suspende Mas mesmo o, sem a diretoria. Decisão o da diretoria. O interessante, Rodrigo, é que se a gente é, toma essa decisão de que pode ser deliberado conjuntamente é na caducidade, ainda que nós tenhamos essa cláusula, a decisão da diretoria da caducidade, é ela dá o condão de permitir a participação do leilão, caso a diretoria entenda que ele está por um ano a aplicação na dosimetria, eu entendo. Ah, mas lá perde dois anos, mas a diretoria... Ele já vem com o fato julgado e já abre a condição dele participar. Só que aí, para a gente atingir esse, esse patamar, a gente tem que ter essa situação decidida. Ó, caducidade, ela vem acompanhada penalidade. de uma recomendação de penalidade de não licitar. É exatamente Pode nessa ficar... linha, porque a situação atual que parece que está... Está não está muito adequada, porque nós por exemplo nós não deliberamos sobre a suspensão do Eletronorte, mas ela já está suspensa é. não parece fazer, fazer que uma proposição acho que a unanimidade aqui da necessidade de aprimorar o rito hum. pedir para a cel e a procuradoria então encaminhar um rito para a diretoria e aí a gente debateria aprovaria esse rito e aqui a gente se detenha ao, ao concreto. caso concreto perfeito e aí fica a incumbência do dr você, junto com o doutor Luiz Eduardo, trazerem para a diretoria a melhor forma de endereçar essa questão. Ok? Então, em votação. Acompanho o voto vista. Também acompanho o voto vista. Também acompanho o voto vista e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aplicar à Eletronorte a penalidade de suspensão temporária de participação em licitações para obtenção das novas concessões, bem como de impedimento de contratar com a Anel por 12 meses, contados da recomendação por parte da Anel ao Ministério da declaração de caducidade do contrato de concessão 4/2009 caracterizada pela emissão do despacho 2436 de 23 de outubro de 2018, ou seja, valeria então até 23 de outubro de 2019, não tendo mais é, impeditivo. Então, então é, mas então a gente tem que ajustar aqui o texto do dispositivo, porque não tem penalidade. É, o que, é. que torna ainda mais inadequado o procedimento atual, porque ele está suspenso. Tendo, já então a gente pode colocar um assim: ó, que decide que a penalidade aplicada à Eletronorte pela edital né, teve início nessa data, porque a gente está aplicando, já está vencido. A contato da data tal. Se a data foi fechada, ok, ela está cumprida. Já está preclusa. Tá preclusa. Preclusa não. Isso pra... mesmo. Mantém assim? É isso mesmo, doutor André. É... É estranho, né? A gente aplicou uma penalidade que já venceu em outubro de 2019. Isso tem muito na justiça, doutor André. No sentido de o seguinte, você aplicar a pena e depois olhar para trás e ver que já ocorreu a prescrição. Aí declara a prescrição em ato consequente. Doutor Jaco assim para você, na verdade, o rito já foi alterado. Na verdade, são processos antigos, na verdade, que a ANEL recomendava caducidade. E justamente essa é a primeira vez que a diretoria está liberando este tipo de plenário de suspensão no setor de transmissão. Nunca tinha sido feito antes. Então, a gente já está com agora um processo em andamento lá de uma SPE, onde a gente já está instruindo junto. A gente vai chegar ao processo para vocês aqui, discutir a caducidade para o Ministério e aplicar a suspensão de contratação. Só que, no caso, tanto é que o é, é, caso da Bengoa, é de outros casos lá, bem antigos, teve que assim, o um Ministério Caducar, e viu uma portaria do Ministério, que a ANEL aplica outro tipo de penalidade. Não tem sentido isso. Então, por isso que o rito já está adequado para subir tudo junto e vocês analisaram dentro do único escopo. A tá nossa bom? preocupação já está endereçada, isso é. que é eficiência. <laughs> na, mesma na mesma linha do doutor Jacomo, só esclarecer sem prejuízo da determinação da diretoria de que a gente faça junto com a Procuradoria uma revisão disso tudo e apresente de uma maneira consolidada, é, a grande questão está menos nos editais e mais no procedimento de aplicação da penalidade conjunto da caducidade e da eventual suspensão da participação, que já está interessado, então assim, tudo já tá tende a estar tá encaminhado. Tá? É, talvez não precise de da determinação, porque já está... Não, a determinação é só aqui na reunião, não precisa constar em voto, não... Pedro. É, perfeito, perfeito. Só para reavaliar. Mas então o voto então está adequado mesmo, tá no precluso. Então, próximo processo. Pedido do diretor, relator, haverá uma inversão na ordem de deliberação. Então, o próximo item será o item 9, seguido pelo 14. Processo 48.500.005102.2012.59. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão do padrão de qualidade de serviço de geração de energia elétrica prestado por concessionários de usinas hidrelétricas alcançados pela Lei 12.783, de 2013. Diretor-relator Rodrigo Limpe Nascimento. A Lei 12.783, é, de 11 de janeiro de 2013, estabeleceu que a prorrogação das concessões de geração de energia elétrica ou sua licitação estavam condicionadas à aceitação expressa pelas concessionárias de submissão aos padrões de qualidade de serviço fixados pela ANEL. Em 14 de setembro, foi publicado o Decreto 7.805, que regulamentou a alocação de cotas de garantia física e de potência das usinas hidrelétricas enquadradas na MP 579 às concessionárias de distribuição. Em dezembro de 2012, foram assinados termos aditivos para prorrogar os prazos dos contratos das usinas hidrelétricas cujas concessionárias aceitaram as condições estabelecidas. Em 25 de março de 2013, foi publicada a Resolução 541 que estabelece as disposições relativas ao padrão de qualidade do serviço de geração de energia elétrica prestado por concessionárias de usinas hidrelétricas alcançadas pela lei 12783. Em 18 de agosto de 15, foi editada a medida provisória 688, que institui a bonificação pela outorga e alterou a lei 12783. Em 25 de novembro de 15, foi realizado o leilão 12/2015 e em 27 de setembro de 17, o leilão 01 de 17 ambos para a contratação de concessões de usinas hidrelétricas em regime de alocação de cotas de garantia física de energia e potência nos termos da lei 12783. A portaria MME 17817 definiu os valores revisados de garantia física de energia das usinas despachadas centralizadamente no sistema interligado nacional, incluindo as usinas em regime de cotas, com validade a partir de 1 de janeiro de 18. A resolução 818 Aprovou os submódulos 12.1 e 12.4 do PRORET, que regulamentam a revisão da RAG e das hidrelétricas enquadradas no regime de cotas. Na deliberação do respectivo processo, a diretoria da ANEL determinou que a SRG estudasse os parâmetros de e referência relativos ao ajuste de indisponibilidade e apresentasse proposta à Diretoria da ANEL. Em 17 de setembro, o processo foi a mim distribuído por sorteio. Em 29 de janeiro, foi aprovada a agenda regulatória. Da ANEL para o biênio 2019-20, a qual contemplou a revisão da 541. Por meio da nota técnica 105, de 23 de outubro, a SRG consolidou sua proposta de encaminhamento. É o relatório. Procuradoria, sem manifestação jurídica. Ao invés de fazer a leitura do voto, nós temos uma apresentação da SRG, especialista em regulação, Matheus. Por favor. É. Boa tarde, vou fazer aqui a apresentação da proposta da revisão da resolução normativa 541, que trata dos padrões de qualidade de usinas cotistas. Comecei é mais para contextualizar, já está bem colocado no, no voto, mas só para a gente ter em mente: é a Lei 12.783, no artigo 1, previa que as, as concessões poderiam ser renovadas, sujeitas a três condições: a remuneração por tarifa. A alogação de cotas de garantia física nas né, concessionárias de distribuição e submissão aos padrões de qualidade de serviços fixados pela ANEL. Esse padrão de qualidade foi regulamentado pela Resolução 541, de 12 de março de 2013. E quando teve a deliberação do processo de revisão tarifária das usinas cotistas, a diretoria determinou que a SRG avaliasse os, os o parâmetro ajuste de disponibilidade, que é onde está inserida a a questão do padrão de qualidade. Esses itens estão na agenda regulatória, ele era a atividade 70 da agenda 2019-2020, e o item 42 da agenda 2020-2021. Então, vamos ver aqui o que, que está sendo previsto. Né? No, o contrato de concessão prevê lá para o agente a receita dele, né, que ele está lá sujeito à remuneração do tarifa, uma parcela de melhorias de OIM, que é a receita que ele efetivamente recebe, uma parcela para encargos de uso e outra para encargo de conexão. E como esse agente não comercializa energia, foi preciso definir algum critério, alguma forma, para que ele pudesse entregar o padrão de qualidade que a gente estava demandando. E daí foi criado esse, esse item né, do AJI, que é o ajuste por indisponibilidade, para poder capturar o desempenho do agente, para ver se ele estava prestando de fato um serviço adequado, já que ele não, não comercializava energia aqui um ponto importante do contrato de concessão, que previa lá na cláusula de padrão de qualidade, que a concessionária fica obrigada a manter o padrão de qualidade de serviço de exploração e geração de energia elétrica de acordo com o disposto nesse contrato, e na regulamentação da ANEL. E outro ponto importante, a concessionária obriga-se a manter ou melhorar o índice de disponibilidade total formado pelas taxas, babá e consideradas na garantia física ou na revisão de garantia física. Né? Aqui a gente imagina sempre num conceito de melhoria constante do serviço, né? então era melhorar, manter ou melhorar o, o serviço. O padrão de qualidade que foi definido para usinas despachadas centralizadamente, ele avalia a disponibilidade da usina, né? ou a indisponibilidade. É semelhante ao que é feito para a participação no MRA, né, das usinas, só que aqui especificamente para avaliar o desempenho do agente. A metodologia de cálculo é, é semelhante, aqui é feita para participação do MRA, né, você vai avaliar lá a taxa de disponibilidade com a, com a média móvel lá de 60 meses e compara isso com a, com a referência. Né, então, o AJI então, seria a receita do que o agente recebe multiplicado pela disponibilidade de referência menos a disponibilidade verificada. Se a disponibilidade verificada é menor do que a de referência, ou seja, ele está mais disponível, ele tem um ganho de receita. Se for o contrário, ele tem uma perda de receita. Essa é a lógica da, da metodologia da aprovação do padrão de qualidade. No primeiro momento, essa receita recaía apenas sobre a... a essa aplicação era somente sobre a, a parcela de, me, de operação e manutenção. Mas quando foi incorporada a receita para melhorias, a, res, a resolução foi revista lá na, naquela, no momento da revisão tarifária, na deliberação, para que a apuração recaia sobre toda a receita do agente, tanto a parcela de melhorias quanto a parcela de operação e manutenção. O que está acontecendo? Né? A, a, a regra previa que você poderia rever a, a seu valor de referência se houvesse uma revisão de garantia física. Mas com a publicação da portaria 484 do Ministério, né, de 2014, que trata da revisão. É, de garantia física foi previsto uma cláusula que não existia antes de você poder utilizar o histórico do agente como referência. Daí, o que, que aconteceu, é que foi incorporada essa previsão de usar o histórico do agente como referência. Tá aqui tentando mostrar nesse gráfico os valores ali constantes, né, for, era o valor que estava vigindo desde a época do contrato, né, quando a gente começou a aplicar o AJI. E depois você passou depois da revisão da revisão de garantia FI 2018 a considerar com base no histórico. Então teve a gente que, que a disponibilidade, por exemplo, que era em torno de 90% caiu para menos de 70, né? Outros agentes ali que estavam em torno de 87 caiu para alguma coisa de 78 por aí. Ou seja, você teve uma alteração na referência e com isso aconteceu um efeito parecido com o que está mostrado nesse gráfico. As linhas é, cheias são os valores de referência e a linha pontilhada são, é a, a performance do agente. Né? Então, o que, que aconteceu? Você tinha, por exemplo, o exemplo ali que está amarelo, laranja. Ele, tá, ele tinha uma referência em torno de 86%, com a revisão, com a revisão da garantia física ela caiu para alguma coisa em 78%. E o desempenho dele, que sempre foi vindo a quem da referência... De um momento para o outro, quando eu mudei a referência, passou a estar um valor acima da, da nova referência. Ou seja, ele estava, ele estava com uma performance aquém do, do desejado, mas por uma mudança de referência, ele passou a ter uma, uma performance considerada adequada e ainda teve um acréscimo de garantia física, um acréscimo de receita por conta disso. Então a gente está achando que esse comportamento está dando um sinal regulatório. É inadequado. Né? Você estava com um serviço que estava aquém da, do que você demanda daquele agente, e por conta de uma mudança de referência, ele passou a ter considerado um serviço adequado, sendo que o, a, a referência que foi alterada. Né? Então, isso não, não está parecendo adequado considerar como referência. E no, no exemplo verde, o agente tinha sempre uma performance melhor do que a referência, a referência dele subiu. E por conta disso, ele né, também teve uma queda de performance, ele passou a ter uma perda de, de receita. Né? Ou seja, ele estava com uma performance sempre acima da referência original e por conta dessa mudança de referência, ele passou a ter uma, uma perda de receita por conta disso. Então, a gente está entendendo que no caso das usinas despachadas centralizadamente, não está adequado considerar essa alteração de referência para poder fazer a verificação do atendimento ao padrão de qualidade. Entendendo que o mais correto seria manter o valor original previsto no contrato e não os valores de, de, de revisão, porque não estão atendendo aquela premissa que a gente tinha no contrato de tentar melhorar, manter ou melhorar o serviço que estava sendo prestado. Né? Por conta de uma mudança de referência, ele passou a eventualmente ter um serviço adequado, sendo que não estava anteriormente. Então, para as usinas despachadas centralizadamente, a proposta que temos aqui é de não considerar o valor de revisão de garantia física para poder, como referência, no caso de, de apuração do, do padrão de qualidade. Então, Lembrando de novo que essa resolução é só para apuração do padrão de qualidade do desempenho do agente. Tem depois também um outro ponto adicional, mas esse, esse é menor, é só mais uma, uma correção, porque esse assunto já está tratado na resolução 614, esse parágrafo 7 também do, do artigo 2º, né, que tratava aí do histórico de disponibilidade. Isso já tra é tratado na 614, a gente com uma questão mais de forma, temos que não precisaria ser tratado aqui temos também então agora a questão do padrão de qualidade das usinas não despachadas centralizadamente a, a lógica é, é a mesma que é utilizada para as usinas não despachadas né também a apuração é semelhante você avalia o desempenho do agente a geração média comparando com a garantia física e para os agentes que não têm garantia física é utilizado um 0,4 da potência instalada Dependendo daí do período de operação, ele tem que atender um, um limite de um limite ali inferior. Né? Então, para quem, quer, acho que todas as usinas já estão nessa situação, o M lá maior do que 120, né? do que 10 anos, ele tem que ter aquela relação entre geração e garantia física maior ou igual a 85%. Daí, dependendo da de onde está é, esse desempenho, você tem a forma de fazer a conta de como aplicar o ajuste de disponibilidade nesse caso especificamente das pequenas que a gente está propondo isso já devia sido proposto na na revisão na, na revisão tarifária só que não foi dada sequência, porque entendeu que deveria ser feito um processo específico para tratar disso né, que foi a deliberação lá da do processo da, da revisão tarifária então a gente está propondo aqui mais a questão de forma que todas as usinas a gente é o universo já Fixo de usinas, né? não, não deve ter novas entrantes, porque o artigo 2 da lei 2783 foi alterado. Então, todas as usinas de 5 a 50 não se enquadrariam mais nesse grupo. Então, aqui é um universo fixo e todas as usinas já estariam com mais de 10 anos de operação. Então, a gente poderia dar uma limpada na, nessa tabela e ficar só com, com essa parte do E maior do que 120 meses. E outro ponto também é que havia uma limitação em 10% da, da variação do, do AJI para Se tivesse um. um o AJ maior do que 10%, se limitava 10%, porque tinha aqui um risco de ter um efeito de, de hidrologia naquela, naquela métrica. Mas a gente está, na, na resolução que trata de, de usinas não despachadas, a né, 409, está sendo proposta uma, uma alternativa que ela está em audiência pública, já a instrução da área encerrada. Está sendo proposta é um, um, um procedimento que deve minimizar o efeito da hidrologia. Então, não tendo impacto da hidrologia, a gente entende que não precisaria ter mais essa limitação de 10%. E com isso conclui a apresentação. Obrigado. Muito obrigado, Matheus. Estamos colocando aqui a proposta de colocar a audiência pública. Questão das referências de qualidade para as usinas é, que operam no regime de cotas que depois da revisão da, das referências de, de disponibilidade, qualidade, de fato estávamos gerando resultados é, a princípio inadequados, em que usinas que historicamente operaram abaixo do que se esperava passaram a ter inclusive um adicional de receita com revisão positiva da garantia física, que isso acaba gerando, reconhecendo um desempenho que não é o que a ANEL espera, que é o... Consta, inclusive, nos contratos de concessão, que é sempre buscar melhorias na qualidade da prestação do serviço das usinas. A proposta é colocar em audiência pública por um período de 60 dias para ouvirmos as contribuições para deliberarmos no próximo ano a, a revisão da resolução 541. Dado que o Matheus explorou bem os pontos na apresentação, passar direto ao dispositivo. Com base no exposto que consta no processo, voto pela abertura de consulta pública. Por intercâmbio documental de 19 de dezembro a 17 de fevereiro, com vistas a colher subsídios para a revisão da 541 de 2013. É o voto. Em discussão? O SRG está conseguindo passar a pauta toda, hein, nesse final é. de ano. Eu até falei, Cristiano, hoje eles trabalharam. <laughs> então, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública para intercâmbio documental de 19 de dezembro a 17 de fevereiro, com vista a colher subsídios para a revisão da resolução normativa 541 de 25 de março de 2013. Próximo processo, é, último item da pauta, é processo é item 14, processo 4850000526/2017/31 requerimento administrativo interposto pela usina fotovoltaica, Inha fotovoltaica Inharé 1SA, em fase do despacho número 1399-2018, que não conheceu, por exaurida, a esfera administrativa do requerimento administrativo interposto pela requerente em fase do despacho número 993-2018, o qual conheceu e negou o provimento ao pedido de reconsideração com pedido de efeito suspensivo em fase da resolução autorizativa número 6635-2017, Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A central fotovoltaica em área 1 teve energia comercializada no leilão 08-2014 destinada à contratação de energia de reserva proveniente de empreendimentos de geração para início de suprimento em 1º de outubro de 2017. A autorização para implantação e exploração da usina foi otorgada à empresa usina fotovoltaica em Aré 1 por meio da portaria MME 177-2015. Em razão dos sucessivos atrasos verificados nas etapas de implantação do empreendimento, a SFG instaurou o presente processo administrativo punitivo e lavrou o termo de intimação 1023. O processo foi encaminhado à diretoria, sendo distribuída a relatoria do então diretor Raiv de Barros, mediante sorteio realizado em 3 de abril. Na 26ª reunião pública de 2017, a diretoria deliberou o processo de forma provisória, sobrestando a decisão sobre o termo de intimação até a realização do mecanismo competitivo de energia de descontratação de energia de reserva, de que trataram o decreto 9019 e a portaria 151. Por meio do memorando, a SFG informou que a CCE havia divulgado o resultado do mecanismo de descontratação de energia, em que se evidenciou que a usina é, em aré não participou. Em 19 de setembro de 17, na 35ª reunião pública ordinária, o processo foi novamente submetido à deliberação pela diretoria, que decidiu aplicar a penalidade de revogação da autorização para a implantação da UFV em área 1, otorgada mediante a portaria 177. O ato de revogação foi a resolução 6635 de 2017. Em 4 de outubro de 17, a usina protocolou o pedido de reconsideração com pedido de efeito suspensivo requerendo a manutenção da outorga. O pedido de efeito suspensivo foi indeferido pelo diretor geral mediante o despacho 3460. O processo foi encaminhado à diretoria, sendo distribuído a relatoria do diretor André mediante sorteio realizado em 23 de outubro. Na 14ª reunião pública de 2018, o processo foi julgado pela diretoria que decidiu conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pelo interessada em face da resolução Confirmando a revogação da outorga. Essa decisão foi consubstanciada no despacho 993 de 2018. Com julgamento em segunda instância pela diretoria, a priori estaria exaurida a esfera administrativa, com a revogação da autorização. Porém, uma série de petições apresentadas pela interessada levaram o relator do processo, do processo julgar oportuno enviar consulta à Procuradoria Federal a respeito do requerimento apresentado. Em resposta, a Procuradoria emitiu o parecer 394. Opinando que o plano de transferência de controle apresentado deveria ser avaliado pela ANEL e, em caso de não aprovação, mantida a revogação. Com o término do mandato do diretor André, o processo foi redistribuído à minha relatoria. Em 18 de janeiro de 2019, a Inharé apresentou o um novo plano de transferência de controle, o qual foi complementado com informações adicionais nos meses seguintes. Em 15 de maio de 2019, a SCFG emitiu a nota técnica 42, manifestando sobre o novo plano de transferência apresentado. Em sua conclusão, a SFG atestou o atendimento ao requisito de viabilidade da troca para o novo controlador e o não atendimento ao requisito de benefício dessa medida para a adequação do serviço prestado. Além disso, os representantes solicitaram e foram atendidos em novas reuniões, sendo a mais recente realizada em 16 de outubro, na qual foi encaminhada que a Lyon iria protocolar nova petição, aprimorando as condições dos contratos de energia de reserva firmados. Buscando com isso reforçar a alegada vantajosidade do projeto para o sistema. Tal providência se deu por meio da carta de 4 de novembro de 2019. A pedido desta relatoria, SFG e SRM analisaram nova documentação apresentada, manifestando-se por meio do memorando 243, no qual informaram que as novas condições apresentadas não seriam suficientes para reverter as conclusões apresentadas na nota 42. É o relatório. Procuradoria. Conforme já salientado pelo diretor relator, a Procuradoria se manifestou por meio do parecer número 394-2018, é, no sentido de que, caso o plano de transferência não seja aprovado, deve-se manter a revogação da outorga. Trata-se de análise de requerimento administrativo interposto em face de decisão exarada pela diretoria sobre o requerimento anterior, que considerou exaurida a esfera administrativa esse requerimento, por sua vez, havia sido interposto em face do julgamento em definitivo da revogação da outorga relativa à usina. De, acordo, de fato, com o julgamento em segunda instância, a priori estaria exaurida a esfera administrativa. Ainda assim, em função das petições apresentadas pela usina, pode-se dizer que ainda se encontram pendentes de deliberação pela diretoria duas questões, as quais são tratadas no presente voto. Descaberia a ANEL avaliar o plano de transferência de controle como alternativa à extinção da outorga, ou já estaria exaurida a discussão na esfera administrativa e, caso positivo, se o plano deveria ser aprovado. A Enharé alega que antes do julgamento definitivo da revogação, havia apresentado um plano de transferência de controle como alternativa à extinção da outorga, qual não fora analisado. Assim, a ANEL deveria analisar o plano de transferência e, com base nele, reconsiderar de ofício a decisão de revogação. Segundo a interessada, a transferência foi solicitada à ANEL por meio da correspondência. Portanto, antes do julgamento definitivo em 18 de abril, antes do julgamento definitivo pela diretoria sobre a revogação da outorga, que ocorreu no mês seguinte. Conforme relatado, a procuradoria foi consultada e se manifestou no sentido de que estava pendente a análise que deveria ser realizada. Ou seja, o parecer conclui que o plano de transferência deveria ser devidamente avaliado pela ANEL. A procuradoria, entretanto, ressalvou que a apreciação do requerimento Deve ser realizada unicamente para fins de avaliação da viabilidade do plano, sem retomar a discussão sobre o mérito da revogação da outorga. O parágrafo 2 do artigo 4c da Lei 9074 prevê que a aprovação do plano suspenderá o processo de extinção da concessão, ou seja, não basta ao interessado apresentar um plano para que seja automaticamente suspenso o processo. A suspensão se dá somente quando esse plano é aprovado. Assim, o fato de não constar menção ao, ao plano apresentado. Na fundamentação do voto contor do julgamento pela revogação, pode sugerir que o referido plano não for analisado até aquele momento, mas, ao mesmo tempo, atesta que o plano não foi aprovado. Com isso, não havia motivo para a suspensão do processo de revogação da outorga. Sem prejuízo, seguindo a Procuradoria, isso não impede que o plano seja analisado e, caso aprovado, adotadas as medidas necessárias para restabelecer a outorga. Para o caso, é importante saber se a documentação apresentada em data anterior à decisão da ANEL. Continha as informações necessárias para a análise do plano, ou se isso só foi cumprido em data posterior à extinção do autor. Passando à análise do plano de transferência. Conforme relatado, logo após a lavratura do termo de intimação, já sinalizava a intenção de transferir o controle para outro empreendedor. Na época, a intenção era integrar ao projeto a empresa Vivo Power International, conforme carta de 5 de março de 2017. A operação, contudo, não se concretizou e não chegou a ser apresentado um plano de transferência. Em fevereiro do ano seguinte, quando incluída em pauta para julgamento definitivo da revogação da outorga, a Inharé apresentou uma carta recebida de outra empresa que lhe informava a intenção de aquisição do projeto. Na ocasião, também não foi apresentado um plano de transferência, mas sim um pedido para retirada de pauta. Na sequência, em 18 de abril, assinada, foi a, a protocolada a carta assinada pelas empresas Inharé e Construtora Gáspora, Hitchens e Harrison, e as duas primeiras detinham, respectivamente, 0,01% e 99 99,99% do controle da empresa. <coughs> Na carta, informou-se a SCG sobre a efetivação da transferência integral do controle da empresa e, em anexo, foram encaminhadas informações sobre a operação societária. Embora a carta de abril de 18 tenha mencionado a situação da autóroga de empreendimento, que já tinha sido revogada em primeira instância e explicado que a transferência visava permitir a implantação do projeto o agente não apresentou expressamente o plano de transferência de controle. Em resumo, avalia se que efetivamente não houve apresentação de um plano de transferência, como alternativa à revogação da outorga antes do julgamento em definitivo realizado em 3 de maio. Houve a comunicação sobre a transferência, sem que isso fosse em algum momento apresentado como uma alternativa para impedir a revogação. Portanto, o suposto plano apresentado antes da revogação em definitivo não estava em condições de aprovação em 3 de maio de 2018. A rigor, a fundamentação até aqui já seria suficiente para indefinir o requerimento área em análise. Ir além pode criar um precedente indesejável com potencial de colocar em risco a segurança de diversos outros processos em que houve decisão final pela revogação de outorgas Ainda assim, uma vez que foi apresentada e avaliada uma série de documentos complementares, incluindo um novo plano de transferência, entendemos adequado prosseguir a análise, como se verá a seguir. Na nota técnica 42, a SFG apresentou detalhada análise sobre o plano de transferência apresentado, considerando todas as complementações e alterações realizadas após a revogação da outorga. Quanto aos diversos requisitos técnicos e financeiros, a superintendência concluiu que foi demonstrado pelo novo empreendedor Compromisso real para a conclusão da operação societária e a capacidade técnica e financeira, sendo atendido o requisito viabilidade da troca de controle, com algumas ressalvas sobre a necessidade de transferência de 100% do controle da usina em Arep 1 para o um novo controlador, ou seja, Lyon, e alguns alertas sobre o prazo proposto no cronograma de implantação atualizado e sobre a falta de parecer de acesso do INSS. Desta forma, o plano foi considerado viável. Mas dependeria de ajustes para se habilitar a uma aprovação, sem prejuízo da análise sob o critério de benefício da medida para adequação do serviço. Tal critério foi avaliado pela SFG mediante a comparação entre o ônus para o consumidor e para o interesse público das duas hipóteses: aprovação do plano de transferência ou sua reaprovação. Nessa linha, a SFG avaliou os seguintes aspectos: os custos decrescentes da tecnologia solar fotovoltaica, fazendo com que o preço médio da energia elétrica proveniente dessa fonte Contratado os leilões Mercado Regulado, baixasse de 88 dólares em 2014 para cerca de 17 dólares em 2019, e a vantajosidade na manutenção de um contrato de energia de reserva. No caso de Inharé, uma usina com 30 MW de potência instalada e 7,7 MW de garantia física, o possível impacto da falta dessa energia para a segurança energética foi considerado muito baixo ou inexistente. Outro aspecto pontuado pela SFG é que desde 2016. Não ocorrem leilões para a contratação de energia de reserva. O último LER que contratou energia proveniente de empreendimentos de geração solar fotovoltaica foi realizado em 2015. Em 2016, o 11 LER foi cancelado. E, além disso, em 2017, realizado um mecanismo para descontratação de energia de reserva. Ou seja, a sinalização recente dada pelo Planejamento Setorial, o Poder Concedente, é clara no sentido de que não há, no momento, necessidade de contratação de energia de reserva. Além disso, a SFG destacou que o valor de venda de energia de inaré foi de R$ 218 reais por megawatt-hora em outubro de 2014, 277 atualizado para setembro de 2018. Contudo, o valor médio do último leilão realizado em 2018 para a expansão do setor no que se refere à fonte fotovoltaica foi de R$ 118 reais por megawatt-hora. Em outras palavras, manter a outorga e o contrato de Inharé não seria a melhor alternativa de contratação de energia, dado o custo. Do, do, do valor dado o valor da energia da usina nesse contexto a SFG concluiu que não restou demonstrada a vantajosidade do restabelecimento da outorga e do contrato de energia de reserva portanto o plano não atende ao requisito de benefício da medida para a prestação do serviço prestado motivo pelo qual não deveria ser aprovado os representantes da interessada comentaram e contestaram algumas das conclusões apresentadas Contudo, os argumentos apresentados não foram considerados corretos, pois comparam o valor de, da energia da UFV em área 1 com o valor da energia gerada pelas usinas térmicas mais caras do Nordeste, as quais possuem critérios de despacho, remuneração e proporcionam condições de segurança no fornecimento diferentes entre si. Agora, passando à análise de alguns precedentes, as interessadas alegaram similaridade em alguns casos precedentes em que a ANEL aprovou o plano de transferência de controle como alternativa à revogação de outorgas tais como as usinas São Maior 2 Sobrado 1, complexo eólico Ceará 2 e 4, além da UTE a Novo Tempo. Foi realizada a análise detalhada sobre cada um dos referidos casos, tendo sido verificado que não houve nenhum deles o julgamento em definitivo na esfera administrativa sobre o processo de revogação das autorizações. Registra-se ainda que nos casos precedentes analisados, o benefício de manutenção das outorgas não foi avaliado pela SFG ou pela diretoria com base em comparação de preços dos respectivos contratos. E preços nos leilões mais recentes. Porém, em outro caso, sob instrução, essa avaliação tem sido implementada pela SFG, como um subsídio adicional à tomada de decisão, que entendo ser relevante. Adicionalmente, é importante informar que outros empreendimentos de fonte fotovoltaica, que somados representam mais de 50% do montante de energia comercializada no leilão 08-2014, obtiveram êxito na fase de implantação e se encontram em operação. Muitos desses casos enfrentaram e superaram desafios similares aos da INHARE-1, reforçando a convicção de que não há injustiça no encaminhamento ora proposto. Em conclusão, não verifico similares, similaridades nos precedentes apresentados, que motivem a alteração no encaminhamento sugerido pela SFG. Conforme relatado, em novembro de 2019, a Hitchens e Harrison e a MG3 Infraestrutura e Participações Atual denominação da Lyon apresentaram carta contendo proposta de supostos aprimoramentos nas condições do SER, com o objetivo de demonstrar que o plano de transferência traria vantagens e benefícios ao sistema e aos consumidores. A seguir, transcreve-se as medidas propostas. Aqui não vou fazer a leitura da, da transcrição, que na análise a gente apresenta de forma resumida. A proposta de ampliação do montante de energia disponibilizado ao SER. Ao valor de 30% do preço de venda atualizado, não se sustenta, uma vez que o Ser do Leilão já prevê a possibilidade de o agente entregar mais energia do que o contratado e vender a 30% do preço de venda, recebendo o que se chama de receita variável. Usinas de energia de reserva não possuem lastro para vender o excedente de geração no Mercado Livre, e todo o excedente é liquidado no próprio Ser. Assim, o que a área 1 está propondo é exatamente o que já está previsto na cláusula do contrato de energia de reserva. Adicionalmente, as superintendências lembraram que não há previsão legal para o compromisso de manutenção de, de, em areia no mercado regulado por cinco anos, além do período de suprimento, já que todo contrato no mercado regulado exige que o agente interessado seja vencedor de um processo competitivo. Não há previsão legal para renovação e ampliação automática do período de suprimento do SER. Sendo assim, concordo com a avaliação das áreas de que as novas condições apresentadas não alteram a avaliação anterior. De que a manutenção do outorga e consequentemente a reativação do SER não é benéfica à prestação do serviço público conforme exige a lei para a suspensão da extinção da outorga passando portanto ao dispositivo diante do exposto do que consta do processo voto por indeferir o requerimento interposto pela usina fotovoltaica em areia 1 em face do despacho 1399 no sentido de não aprovar o plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção da outorga da UFV em areia 1 Mantendo a revogação da autorização que foi consubstanciada no despacho 993 de 3 de maio de 2018. É o voto. Em discussão. Só registrar e parabenizar o relator. É um voto. É uma matéria extensa, né? tem cheio de indas e vindas, detalhes, e o um voto muito bem substanciado, muito bem embasado, o que dá a tranquilidade ao colegiado. De acompanhá-lo e, assim, não vejo, não identificamos outra saída, outro encaminhamento que não seja o que o, o relator, doutor Rodrigo Limps, está propondo. Então, em votação. Acompanho, relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu indeferir o requerimento administrativo interposto pela usina fotovoltaica em área 1. Em face do despacho 1399-2018, no sentido de não aprovar o plano de transferência do, de controle societário como alternativa à extinção da autóloga da usina Fotovoltaica Iaré 1, mantendo a revogação da autorização que foi consubstanciada no despacho 993 de 3 de maio de 2018. Esse é o último processo da pauta. Portanto, antes de encerrar a 47a. Reunião, só desejar, aproveitar esse momento para desejar a todos que o espírito de Natal nos presenteie com muita alegria, com muita energia e que 2020 seja um ano de paz, um ano de, com muita saúde e conquista para todos nós. Então desejamos um Feliz Natal a todos, um próspero Ano Novo e declaramos encerrada. Só reforçar e desejar um... Feliz Natal e um próspero ano novo para todos que aqui nos acompanham. E assim declaramos encerrada a 40 Reunião Pública Ordinária de 2019, que é a última reunião pública deste desse ano de 2019. Então, boa tarde a todos.